Olá, pessoal. Boa noite a todos. Meu nome é Acelino Couto Alfenas. Eu sou fundador e professor da Agropós. Em primeiro lugar, em nome da Agropós, eu gostaria de agradecer a todos os presentes neste workshop ao vivo e aos que terão acesso à gravação posteriormente. Estamos promovendo este workshop para apresentar conteúdo de qualidade a todos vocês do agro, pois acreditamos que profissionais qualificados são o futuro do agronegócio de nosso país. Este evento tem como foco promover uma transformação e trazer uma reflexão sobre o quanto é importante a qualificação e atualização profissional. Quantos de vocês provavelmente já devem ter se perguntado: será que estou realizando minha atividade profissional satisfatoriamente? Ou por que ainda não consegui uma oportunidade profissional? Ou por que minha carreira está estagnada? Será que eu vou conseguir o cargo que tanto desejo? Será que um dia serei reconhecido profissionalmente? E a principal dúvida, como consigo melhorar minha situação financeira e profissional? Eu conheço muito bem esses sentimentos que vocês possam estar passando, porque no início de minha carreira profissional, eu também tive essas dúvidas. Por isso, saiba que, além do conteúdo que será entregue a vocês, este evento é para vocês refletirem e tomar uma decisão. Mas talvez vocês estejam se perguntando: quem é este cara que está falando de atuação e sucesso profissional para mim? Bom, fazendo um breve histórico sobre quem sou. Como já mencionei acima, me chamo Acelino Couto Alfenas e atualmente sou professor aposentado da Universidade Federal de Viçosa. Sou professor voluntário do Departamento de Fitopatologia da mesma universidade e sou fundador e professor efetivo da Agropós. Pessoal, nasci em uma pequena cidade chamada Alto Rio Doce, que tem cerca de 11 mil habitantes, situada aqui na Zona da Mata Mineira, próximo à cidade de Barbacena. Sou filho de agricultores. Nasci e vivi no campo por muitos anos. Fui seminarista por 2 anos e sempre estudei em escola pública. Aos 20 anos de idade, após concluir o curso técnico agrícola em Barbacena, vim para Viçosa estudar, e isso mudou completamente a minha vida. Durante o curso de graduação, dei aulas nos colégios e cursinhos de Viçosa para garantir minha sobrevivência. Em 1974, concluí o curso de Engenharia Florestal na UFV. Posteriormente, fiz mestrado em Fitopatologia na Universidade Federal de Viçosa e o meu PhD em Patologia Florestal na Universidade de Toronto, no Canadá. Durante minha carreira profissional, orientei dezenas de alunos de mestrado, doutorado e pós-doutorado. Publiquei vários livros e centenas de artigos científicos em revistas de alto impacto internacional. Recebi vários prêmios, como Medalha de Ouro em Pesquisa pela UFV, Diploma de Mérito Florestal do Estado de Minas Gerais, Troféu Ouro Azul da Eletrobras, Mérito Genético Florestal pela Sociedade de Investigações Florestais, Prêmio FUNARB de Reconhecimento em Pesquisa, e este ano recebi o troféu Bota de Ouro Dr. Álvaro Santos Costa, o maior prêmio conferido pela Sociedade Brasileira de Fitopatologia. Atualmente, além de professor voluntário do Departamento de Fitopatologia, sou pesquisador nível 1A do CNPq. Sou membro titular da Academia Brasileira de Ciências, eleito pela Comunidade Científica Brasileira.
Sou fundador e professor da Agropós, pois sempre inspirado em levar o conhecimento à distância nas áreas agrícola, florestal e meio ambiente. O meu forte, pessoal, sempre foi e é a formação de recursos humanos preparados para o mercado de trabalho. Além de destaque na área acadêmica, sempre tive a veia empreendedora. Criei a empresa Clonar e na Clonar criamos a Agropós. Assim, pessoal, resolvemos promover este evento gratuito para vocês, pois o conhecimento e o aperfeiçoamento constituem a mola mestra do sucesso profissional. Considero-me um profissional de sucesso e me sinto muito feliz no que faço diariamente. Por isso, quero que outras pessoas como eu tenham o mesmo sucesso e a satisfação que eu tive e estou tendo. Mais uma vez, agradeço a presença de todos e que vocês tenham um bom evento. Estendo meus agradecimentos a todos os professores da Agropós por acreditarem neste projeto de formação de recursos humanos. Obrigado. Eu passo a palavra agora ao Josney, é o nosso gestor de cursos da Agropós, que irá dar mais informações sobre o funcionamento do evento. É com você, Josney. Beleza, pessoal. Como vocês viram aí, né, o professor Celino, fundador da empresa, fez a apresentação aqui para vocês. Aí agora, só para dar uma informação de como que vai funcionar o evento, para tirar algumas dúvidas de vocês, tá? Então, no dia de hoje, né, vão ser 3 dias de evento. No dia de hoje, a gente vai ter aqui a participação do professor Francis e do professor Marcelo. O professor Francis vai falar para vocês hoje sobre classificação e física do solo, né? Dar uma atualização para vocês aqui sobre o tema, a importância nesse sentido. E eu vou dar alguns avisos gerais de como que vai funcionar, então. A palestra de cada professor vai ter um total de 45 minutos. Vocês podem ficar à vontade aí, tirar as dúvidas no bate-papo. Como vocês podem perceber, a gente tem muita gente online, então pode ser que a gente não consiga responder todos vocês. Então, a gente vai selecionar algumas perguntas ao final, a gente vai deixar aqui uns 15 minutos perguntas aqui, o professor possa interagir com vocês, tá? Um detalhe importante, pessoal, o pessoal que estava nos grupos aí de WhatsApp também, que estava com a gente, recebeu por e-mails comunicados, a gente está lançando sorteio aqui de 9 livros aqui, de grandes professores aqui, para sortear para vocês. Esses livros vão ser sorteados por ordem, então a gente postou lá no Instagram da Agropós, quem tiver curiosidade depois vai lá, posta, vai ter uma imagem no feed, então a pessoa vai ter que marcar alguém no comentário e curtir a página, depois, ao final do evento, na sexta-feira, a gente vai fazer o sorteio aqui dos livros para as pessoas, a gente vai enviar para vocês, independente de quem seja o ganhador, os 9 livros, tá bom, pessoal? Então esse é um dos avisos. Os outros avisos, a gente também está com um e-mail e pelo WhatsApp também, que ao final do evento a gente vai ter uma promoção, um aviso bem interessante para todo mundo que estiver participando com a gente aqui ao vivo. Pessoal, antes da gente iniciar, queria pedir para todo mundo aqui aproveitar que está na live, né? O canal da Agropós aí, se inscreve, ativa o sininho aí, porque agora a gente vai estar ativando, produzindo bastante conteúdo para o pessoal da área. Então, começa a seguir o nosso canal aí para curtir e compartilhar, que vai ser de grande valia para todo mundo que é agrônomo, engenheiro florestal ou que trabalha no agro. Nosso Instagram e site produz muito conteúdo sobre isso. Então, tenho certeza que para vocês vai ser uma grande oportunidade para também estar acompanhando com a gente. Para a gente vai ser uma honra, tá, joia? Vou convidar aqui agora o professor Francis para colocar ele na sessão. E ele vai dar andamento aqui no evento para vocês. Então, assim, pessoal, podem ficar à vontade, participa bastante do evento, fazendo perguntas. Aí uma dúvida que eu vi aqui do Ariovânio Antônio, na verdade, é sobre o certificado. Então, pessoal, a gente tinha informado, a gente teve muitos inscritos no evento,
E por ser uma live no YouTube, é difícil da gente conseguir controlar todo mundo que está participando para a gente poder emitir o certificado, tá, pessoal? Então, uma estratégia que a gente está olhando aqui, que a gente talvez vá utilizar, vai ser depois a gente vai enviar para vocês, que a gente vai fazer um questionário com algumas perguntas sobre o evento, e as pessoas que conseguirem responder essas perguntas, a gente vai habilitar um certificado. Mas ainda não é garantido, não é certo, já informa, a gente vai tentar viabilizar isso para todo mundo. Tá joia, pessoal? Então, vou convidar aqui o professor Francis, e qualquer um que tiver qualquer dúvida, fique à vontade aí para falar com a gente, tá joia? Um bom evento a todos, e muito obrigado pela participação. Professor Franz, está nos ouvindo? Agora eu estou. Tudo bem? Boa noite. Beleza, professor. Pessoal, então vou deixar aqui vocês com o professor Franz. Vocês fiquem à vontade aí, que tenham um bom evento, tá joia? Boa noite a todos, né? Agradecer aí o convite, ao Josney. Estendo aí a demais direção aí da Agropós, da Clonar, a todos aí pelo convite de estar participando aí dessa palestra. E aqueles que estão aí assistindo posteriormente, né, não agora, dia 21 do 9, às 19h13, meu bom dia e minha boa tarde. Né? Espero aí que vocês consigam aproveitar um pouco dessa experiência que nós iremos aí trocar nesses 45 minutos. Tá? Então, me apresentar rapidamente, me chamo Francis, tá? Sou engenheiro agrônomo, formado pela Universidade Federal Rural de Pernambuco, a Unidade Acadêmica de Garanhuns, né? Hoje, o FAP, Universidade Federal do Agreste de Pernambuco. E dentro aí da agronomia, eu comecei meus primeiros passos, vamos dizer assim, com a área de solos, né? A tomar gosto por solos. Eu sou da Zona da Mata, de Pernambuco, Cortês, tá uma cidadezinha pequenininha de 10 mil habitantes, linda, inclusive. Mas dentro da agronomia, né, eu tive meus primeiros passos aí na física do solo. Então, comecei lá atrás com o professor Romualdo, trabalhando com balanço de energia, balanço hídrico, questões físicas mesmo do solo. Depois, ingressei diretamente no mestrado, terminando a graduação, engatei o mestrado, fiz mestrado em agronomia, ciências do solo, na Universidade Federal Rural de Pernambuco. E lá eu trabalhei com o professor Marcelo Metri, né, que inclusive foi o meu, vamos dizer assim, iniciador na área de ciências do solo, né, na área de classificação. Ele era o responsável na época pela disciplina Introdução à Ciência do Solo, Morfologia e Gênese do Solo. Então ali a gente começa a tomar um pouco mais de gosto pelos solos, pela classificação dos solos. Terminando o mestrado, engatei aí diretamente no doutorado, fiz um doutorado na UFV, né, em Viçosa, Solos e Nutrição de Plantas, trabalhei aí com o professor João Carlos Kerr, foi meu orientador, né, e trabalhei aí com foco de classificação química do solo. Então eu me considero dentro de uma bagagem de experiência muito boa e muito prazerosa, vamos dizer assim, né. Eu lembro que quando, nas primeiras aulas do professor João Kerr, ele dizia assim que a experiência, por vezes, de uma pessoa que sai do Pernambuco, por ver uma diversidade maior de solos, várias classes de solos dentro do seu estado, às vezes chega a ser um ganho em relação a outros aí que têm, na maioria das vezes, ao seu redor, apenas latossolos e cambissolos. Então, eu não tenho uma prática de todos os solos, não conheço, não estudei a fundo todos os solos, mas eu posso dizer que conheço todas as classes de solos, que a gente vai conversar um pouco daqui a pouco sobre elas, tá? E tá aí meu lápis, né? Tenho desenvolvido alguns trabalhos aí na área de pedologia. Alguns que tiveram aí a sorte, não, né? Alguns talvez aí já me conheçam pela Sol 250 em Viçosa. Também quero dar boa noite aí aos meus alunos da UFGD. Hoje eu sou professor substituto na UFGD, né? Trabalho lá tanto na agronomia como na zootecnia e queria dar aí o meu boa noite aos meus queridos alunos aí. Sexta-feira tem prova. Falar um pouco para vocês sobre classificação física do solo, né? O Josney, quando me procurou, disse: Francis, tenta falar um pouco sobre classificação e física do solo. E é extremamente complicado
a gente gerar uma abordagem sobre classificação e física do solo, porque são duas áreas, né, são dois ramos aí da ciência do solo que são muito extensas, né, que têm várias características particulares e que precisam aí justamente de uma disciplina de física do solo, de uma disciplina de classificação do solo, para que você consiga se aprofundar, para que você consiga compreender aí todas as principais classes e as suas propriedades, vamos dizer assim. Então, hoje, durante essa experiência que nós vamos ter, tá? Que vai ser muito mais uma troca, vou falar um pouco para vocês sobre os principais aspectos, as principais importâncias aí da classificação de solos no meio agrícola, no agro, como o Jorginei colocava, e a gente vai abordar um pouco sobre o conceito e as funções do solo, como esse conceito e funções do solo, eles estão relacionados com os aspectos da classificação do solo. Nós também vamos compreender o porquê e para que classificar, né? E isso desde de coisas do nosso cotidiano até chegar justamente então, na classificação dos solos. Dando aí um breve histórico da classificação dos solos, né? Como nasce essa classificação do solo, como hoje está estruturada a classificação dos solos no Brasil. Tá? Também vamos comentar rapidamente por que tem-se uma necessidade de um sistema brasileiro de classificação dos solos. Tá? Então, a gente vai ver que a gente tem aí um instrumento que nos permite separar os solos e que esse instrumento dentro do contexto Brasil, né? Ele é um sistema aberto, está em ampla construção, mas ele já atende aí muito bem o nosso Brasilzão, né? E além disso, ao final dessa live, a gente vai estar falando um pouco sobre a importância prática do conhecimento das principais classes de solos no Brasil, principalmente relacionados a manejo, a aspectos ambientais, as funções do solo que inicialmente aí a gente comentou, tá? Então, a ciência do solo, né, vamos dizer assim, tudo que está relacionado ao solo, ela está sendo dividida aí principalmente em seis campos ou seis ramos. A fertilidade do solo, que vai cuidar aí do suprimento de nutrientes às plantas, das transformações, translocações dos ciclos biogeoquímicos, da química do solo, né? Os constituintes do solo responsáveis por propriedades químicas, por reações no solo, e que vão estar diretamente relacionados à mineralogia, que em alguns momentos chega a ser, inclusive, um novo ramo aí para a ciência do solo. A física do solo, né, que vai ser aí parte aí da disciplina que a Agropós oferece a vocês, então a gente vai conseguir verificar um pouco desses aspectos da física do solo através dos constituintes do solo, né? Dos arranjos desses constituintes, da capacidade que os constituintes têm em armazenar ou favorecerem a infiltração e a drenagem de água, das propriedades físicas que os solos têm. A microbiologia do solo está aí relacionada aos micro-organismos, à fauna do solo, tão importante do contexto de bioturbação, de aeração, de produção de matéria orgânica, de gases de efeito estufa. Conservação do solo é também outro ramo aí importante desse campo da ciência do solo, que está diretamente relacionado às proteções contra perdas por erosão, degradação química e física do solo, processos de salinização, perdas de qualidade do solo, manejo do solo. E, finalmente, a gente tem um ramo da ciência do solo, que a gente chama de pedologia. E a pedologia ela vai agrupar a gênese do solo, o levantamento, o reconhecimento e, por fim, a classificação dos solos que a gente tem distribuídos aí. Tá? Então, a pedologia, gente, é o ramo da ciência do solo que estuda as características, a evolução e a ocorrência dos solos, bem como as possibilidades e os riscos dos seus usos aí pelos seres humanos. Essa foto não é minha, tá? A maioria do meu acervo fotográfico, vamos dizer assim, vem aí do meu orientador, do professor João Kerr, que contribui muito aí, graças à sua experiência de campo, sua experiência prática. Mas o que eu quero mostrar com essa foto aí é que quando a gente olha para essa paisagem, a gente tem a percepção, então,
dos diferentes momentos da pedologia, né? Seja ela da classificação dos solos, do manejo, das áreas mais propícias ao cultivo, das áreas de conservação, das áreas que requer a necessidade de conservação, entre outras coisas. E isso acontece por isso aqui, ó. Se a gente pensar em todas as áreas da ciência do solo, a gente vai ver que a pedologia está um pouco pequena a fonte, mas aqui a gente tem solo no espaço e no tempo e vai estar justamente relacionado à pedologia. Então, a gênese, e morfologia do solo, levantamento e classificação do solo, a pedometria. Mas quando a gente tem agora uma pedologia que a gente observa numa paisagem dessa, a gente vai ver que a gente necessita de todas as demais áreas aí da ciência do solo. Então, a pedologia, ela anda, uma coisa meio clichê, de mãos dadas aí com todas as demais áreas da ciência do solo, tá? E quando a gente pensa em solo, o conceito de solo, né, é diferente para cada um. Por exemplo, eu compartilhar um pouco da minha experiência prática, eu lembro da primeira vez da minha afilhada na praia. Ao tocar areia, ela sentiu nojo, ficou com repulsa. Eu dizia, que estranho, né? Então, isso está relacionado muitas vezes ao conceito de solo que a gente tem como sujeira, como algo impuro, algo sujo, né? Se a gente pensar por outro lado, por exemplo, a definição de solos para os engenheiros civis, a gente tem o quê? A base para a estruturação de casas, de moradias. Para o pedólogo, o solo é definido como um corpo tridimensional que é formado na superfície terrestre, ou seja, ele se estende, se alonga, né, a partir daquele ponto, e ele é formado justamente pela interação de fatores ambientais, que a gente vai ver que esses fatores ambientais nada mais são que os fatores de formação do solo, principalmente o material de origem, o clima, o relevo, os organismos que agem ao longo do tempo sobre um material que pode ser residual ou pode ser transportado aí. E esse solo, ele é, inclusive, resiliente a perturbações, ou seja, ele tem a capacidade de se renovar, mas ele também tem a sua capacidade de ser destruído. Então, a gente observa que o solo, ele não é um produto renovável, né? A depender das formas que se trabalham com ele. Então, há uma necessidade de conhecimento aí sobre o solo, sobre as propriedades, para que a gente não chegue nesse ponto de destruir os solos. Mas, considerando aí a variedade de pessoas que a gente tem aqui, né, e as várias áreas, talvez, de atuação, e os vários níveis de escolaridade, a principal definição de solo que a gente pode ter, talvez, é que o solo, ele é um meio natural para o crescimento e o desenvolvimento de plantas, ou seja, é o substrato ali que promove a possibilidade dessa agricultura, né, do cultivo aí de plantas, sejam elas alimentícias ou não. Porém, quando a gente observa o contexto de solo, essa definição ela vai muito além disso, né? Em 2015 foi aí considerado o ano do solo, a gente tem aí um quadro que foi muito difundido, né? Foi fornecido pela FAO, e ele mostra justamente as várias funções que o solo tem. Então, o solo ele tem a capacidade de purificação de águas e degradação de contaminantes. Isso está relacionado ao quê? Está relacionado à sua biota, está relacionado às suas características mineralógicas, a regulação do clima, a ciclagem de nutrientes, né? Os habitats para os organismos, regulação de enchentes, fontes de recursos genéticos e farmacêuticos. O solo é a base da infraestrutura humana, fornecimento para o material de construção. Né? Daqui a pouco a gente vai ver que no início da classificação, muita parte dos solos eram utilizados aí por artesãos para construção. Até hoje a gente tem aí bonecos de barro, panelas de barro, que leva aí um certo conhecimento sobre os tipos de solo, sobre os materiais mais utilizados para o solo. O solo também ele fornece uma herança cultural. Se a gente estende aí a nossa perspectiva para o norte do Brasil, onde a gente tem aí as várias terras pretas de índios, com artefatos, muitas vezes,
associados a essas terras pretas, a gente vê como o solo também guarda aí a história, né, cultural das pessoas que passaram pelas terras. E o solo como um local para produção, então, de alimentos, que é o que a gente observou anteriormente. E aqui a gente já faz a primeira inferência, tá? Dentro desse contexto de funções do solo, a gente vai ver que essas funções do solo, elas estão relacionadas, então, às propriedades químicas, físicas e biológicas do solo, e essas propriedades físicas, químicas e biológicas, mais tarde, elas vão permitir a separação dos solos em grupos. Então, determinados grupos de solo, determinadas classes de solo, elas podem dar certas funções isoladas, ou seja, alguns solos são mais propícios para a regulação de enchentes, outros não são tão propícios à regulação de enchentes. Por quê? Porque eles permitem um maior fluxo, uma maior infiltração de água. Então, as funções do solo, ela está diretamente relacionada aí, tanto com as suas propriedades, como essas propriedades mais tarde vão ser aí agrupadas ou separadas em diferentes classes, tá? E a gente se perguntar um pouco por que e para que classificar. Então, a classificação, ela está aí, ela é o postulado mais lógico da ciência e ela é a existência de que a gente precisa de ordem, né? De dar ordem aí a gente precisa de ordem aí. E em cada um de nós, isso é intrínseco ao humano, cabe a necessidade inata da ordem, né? Aqui eu vou ter um escritório bem organizado, que não é o caso da pessoa que vos fala, tá? São livros para todo lado, são papéis. Mas o que eu quero mostrar a vocês é que, de certa forma, a gente tem sempre um esforço para simplificar o mundo, ou simplificar as coisas, frente ao sempre crescente conjunto de informações que nos são oferecidas a cada instante. Ou seja, à medida com que a gente aprende mais, à medida que a gente levanta informações sobre algo, a gente tem a tendência, então, de classificar ou de agrupar as coisas, de pôr as coisas em ordem, né? E o ato de agrupar as percepções que senta a respeito do mundo, ele é um procedimento, então, comum a todos nós. Por isso mesmo, pode dizer que está na base da própria conservação da vida. E por estar nessa base da vida, assim, da conservação da vida, a gente entende, então, que a classificação é, portanto, a expressão do processo de conhecimentos de ganhos. Ou seja, à medida que você ganha informações, conhecimento, você consegue, então, promover um maior nível de estratificação ou de classificação. Tá? Além disso, se a gente pensar um pouco na classificação, a gente leva em consideração o reconhecimento e a definição de grupos. Isso por quê? Porque a multiplicidade dos vários fenômenos impõe aí a gente a necessidade, então, de agrupá-los, tá? Diante dessa multiplicidade de fenômenos que nos cerca, surge a necessidade, que é intrínseca também a nós, de agrupar fenômenos que vão fazer o quê? Ajudar tanto na memorização como aumentam as chances de nossa sobrevivência. Então, esse é um fato tão natural que, frequentemente, a gente nem percebe que estamos a realizar ele, né? Aqui eu botei um exemplozinho do Resende, se vocês conseguem ver. Estou com duas telas, por isso que às vezes eu olho para cá, tá, gente? Então, o que é que a gente observa? A gente observa que dentro do universo, nesse caso aqui, ele vai citar como, por exemplo, os solos da região do Cerrado, os agricultores eles possuíam a dinâmica de separar os solos em classes cultural e em classes de campo. Então, a classe cultural é justamente aquelas classes onde você tem ali uma maior disponibilidade de nutrientes, você teria menores toxicidades de alumínio e maiores chances, então, de desenvolvimento agrícola. A classe de campo é justamente o inverso, né? Quando você tem uma redução da quantidade de nutrientes disponível e você tem, por vezes, um aumento aí nos teores de alumínio, por exemplo. Mas qual é a grande sacada? A grande sacada é que a gente vê um efeito paradoxal no processo de classificação. Por quê? À medida que a gente forma dois grupos, né, nesse processo de divisão, um grupo cultura e um grupo campo, a gente leva a uma unificação global. Por quê? Porque a gente realça
uma transição entre os grupos. Nesse caso, aqui seria uma meia cultura. Então, a gente tem aspectos tanto do extremo da classe da cultura, como aspectos aqui relacionados da classe de campos. Então, a gente vê que, ao mesmo tempo que a gente separa, a gente cria, então, novos conceitos. Eu acho isso fantástico se a gente pensar do ponto de vista do hoje, né? Hoje a tendência é que a gente queira diversificar mais as coisas, né? Que a gente pare, então, de promover estratos. E esses estratos é na sociedade, esses estratos é sociedade, quando eu falo sociedade, financeiramente, de raça, de cultura. Então, a gente observa o quê? Que dentro desses extremos, a gente vai criando ali novos intervalos, né? Um universo que é, então, mesclado por várias características aí. Então, isso é fantástico do ponto de vista do conceito de classificação, por exemplo, tá? Além disso, a classificação nos impõe ferramentas para predições. Então, de forma consciente ou inconscientemente, a gente utiliza essa classificação para prever as coisas, né? Como forma de modelos preditivos. Aqui eu coloquei uma foto de um latossolo amarelo. Então, se a gente começar a pensar latossolo amarelo distrocoeso, é uma classificação para um solo, como a gente vai ver. Então, quando a gente pensa nos latossolos, a gente vai pensar em solos intemperizados, solos ricos em argila. Essa argila é principalmente caulinítica e guetítica, por isso o aspecto amarelo. Quando a gente vê distrocoesos, a gente lembra o quê? De baixos teores de ferro. Coesos, o que é coesão? É o adensamento de partículas, então, que promove um certo adensamento na superfície dos solos. Então, junto com esse nomão, né, esse nome grande aí, latossolos amarelos distrocoesos, a gente observa que a gente tem várias informações preditivas. Por exemplo, uma vez que a gente tem em superfície uma camada mais adensada, geralmente a gente promove aí uma menor facilidade, por exemplo, da penetração radicular. Ou seja, a gente começa a ter predições. Então, é por isso que é tão importante classificar. Isso serve para solos, isso serve para outras coisas. Se pensar na questão dos alimentos, por exemplo, a gente separa os alimentos por meio de conservação. E isso permite o quê? Que a gente não tenha aí a perda de alimento, né? A gente sabe quais são os alimentos que devem estar em locais frios, quais os alimentos que não necessariamente precisam aí de locais frios. Isso é importante por quê? Porque nos dá uma previsão da durabilidade, por exemplo, do tempo desse alimento aí para a gente. Tá? Outra coisa importante também que a classificação permite é o aperfeiçoamento contínuo. E o ritmo do conhecimento é determinado pela velocidade de conhecimento que é adquirido sobre o objeto que se pretende classificar. Então, quanto mais informações a gente tem sobre o objeto de estudo, maior agrupamento ou a gente consegue fazer, né? A gente consegue realizar. Se você pensar nesse reflexo do conhecimento na classificação, a gente vê isso muito no sistema brasileiro de classificação do solo, tá? Se você pensar no sistema brasileiro de classificação do solo, ele tem origem lá em 1999, né, após as várias aproximações, mas à medida que a gente vai tendo aí uma expansão dos conhecimentos, graças a dissertações, a teses, a artigos, a levantamento de solos, principalmente aqueles de cunho particular, a gente vai tendo mais informações sobre os solos. Então, isso permite que o nosso objeto de estudo, nesse caso o solo, ele passe aí por mudanças constantes. Então, isso aqui é muito rápido, tá? Para o que a gente tem para discutir dentro de classificação e física do solo, mas a gente vai ver que quando a gente estuda o sistema brasileiro de classificação de solos isoladamente, a gente vai ver que ele é um sistema aberto, né? Ou seja, é um sistema que está susceptível às várias transformações ali que se devem justamente ao amadurecimento de conhecimento sobre o objeto de estudo, nesse caso, o solo. A gente também tem uma relação custo-benefício, tá?
Então, quando eu falava lá atrás dos alimentos, por exemplo, a gente necessita classificar esses alimentos para não ter perda, né? Então, isso aí dá uma certa, vamos dizer assim, estabilidade. E da mesma forma serve, por exemplo, para solos, né? Quando a gente tem aí um aumento dos conhecimentos, a gente tem vários benefícios, ou seja, os esforços ou energia que são gastos para as atividades classificatórias, elas são recompensadas de várias formas. E no caso de solo, aí a gente tem, então, ambientes para manejo, ambientes para que o solo exerça as suas funções das melhores formas. Além disso, a classificação dos solos, ela também, a classificação, na verdade, né, e aí a gente entra com a classificação dos solos, ela está relacionada a uma estrutura lógica, tá? Por exemplo, quando a gente observa essa imagem, vai vir na cabeça de vocês várias afirmativas, vários pensamentos, né? Alguns podem pensar, tá, eu tenho ali uma rocha dura. Outros vão pensar no escritor, no meio do caminho tem uma pedra, havia uma pedra no meio do caminho, me fugiu agora o nome dele aqui. Outros vão pensar, por exemplo, nesse material como substrato para construção civil. Outros vão pensar como um fragmento de áreas maiores, graças ao intemperismo de uma rocha, que dentro da classificação geológica, ela pode ser gnássica, por exemplo. Então, a estrutura lógica de como a gente classifica, ela está muito relacionada, então, ao que a gente falou anteriormente, ao nível de conhecimento que a gente vai adquirindo aí ao longo do processo, né? Então, classificar nada mais é do que distribuir em classes ou grupos segundo sistema e método de classificação, tá? Existem dois tipos principais aí de classificação quando a gente pensa um pouco na área de solos, tá? Existem as classificações técnicas ou interpretativas, e aí a gente pensa nas interpretações do potencial de uso de terra, na avaliação da aptidão agrícola, nos sistemas de classificação de terras para irrigação. Ou seja, essas classificações técnicas ou interpretativas, também chamadas de utilitárias, elas têm várias finalidades que vão ser específicas, né? Enquanto as classificações, o segundo tipo, né, a classificação natural, a classificação taxonômica, ela faz com que a gente organize o conhecimento sem referência a um objetivo específico, ou seja, a ideia é promover a integração dos conhecimentos que a gente tem aí sobre um determinado objeto. No caso aí daqueles que estão no meio agrícola, por exemplo, a gente tem o solo, tá? Então, a classificação taxonômica do solo, eles são aí esquemas organizados pelo homem que vai depois atender os seus objetivos. Então, um ponto importante aqui, ó, é que essas classificações naturais ou taxonômicas, elas podem servir de base para as tomadas de decisões nas classificações técnicas ou interpretativas, tá? E essas classificações taxonômicas, elas não são verdades propriamente ditas, que possam ser descobertas. Elas não são estáticas também, mas elas vão requerer as mudanças, e essas mudanças elas estão diretamente relacionadas ao nível de conhecimento que a gente vai adquirindo, tá? Em resumo, a classificação taxonômica, ela vai agrupar solos similares, separando daqueles que são diferentes. E essas diferenças estão em vários aspectos aí. São aspectos morfológicos, ou seja, daquilo que a gente vê, aspectos químicos, que estão aí relacionados com a capacidade dos solos de ter maior ou menor CTC, maior ou menor teor de ferro, e, consequentemente, está relacionado à mineralogia e também aí dos aspectos da física do solo, tá? Então, como a gente falou no início, durante a classificação taxonômica do solo, a gente precisa integrar todas as demais áreas aí da ciência do solo. Requer conhecimento, requer um pouco de conhecimento, né, de todas as áreas da ciência do solo. Se a gente vai falar um pouco sobre a história da classificação dos solos, né, a gente pensa que a criação ou os grupos de solos afins, segundo os critérios e colocações de cada solos conhecidos,
neste agrupamento, ele deve ser tão antiga quanto o próprio homem, né? Os vários acidentes do terreno, as áreas inundáveis, as áreas onde ocorriam com maior incidência aí, determinadas plantas ou mesmo animais, elas foram que inspiraram os nossos ancestrais à criação de grupos naturais aí de paisagem, né? Ou seja, permitiam que eles tivessem uma classificação ecológica da terra que eles estavam a explorar ali. E isso, essa classificação, ela toma ainda mais gosto, vamos dizer assim, quando o homem ele deixa de ser um coletador quando ele deixa de viver da coleta, né, principalmente de animais, e ele passa, então, a ser um agricultor, ou seja, quando ele se fixa em um determinado lugar, né, porque isso permite a ele uma maior atenção para os vários aspectos aí da paisagem ao seu redor, né? E no Brasil, tá? Além dos registros diferentes aí à utilização do uso de terra pelos índios, a gente também vai ter as perspectivas dos vários agricultores. Antes de entrar nos aspectos dos agricultores, né? Eu lembro muito, tem uma live disponível na Sociedade Brasileira de Ciência do Solo, o professor Carlos Schaefer, né, lá da UFV, fantástico, gosto muito dele aí, e o professor Carlos, ele falava justamente sobre o poder de classificação dos solos dos grupos indígenas, né? Ele dizia que, ao realizar aí um mapeamento numa área indígena, ele observou que o seu mapa tinha uma forte correlação com o modo que os indígenas classificavam os seus solos. Ou seja, a gente observa, então, o quê? Que o conhecimento, né, o nível de conhecimento que a gente tem, independente da língua que a gente fala, possibilita aí o agrupamento e as várias correlações dos solos, né? Essa habilidade de separação de áreas, ela novamente não está restrita aos grupos indígenas. Se você pensa agora nos próprios agricultores, né, a gente vê o quê? Que antigamente o bacuri ele era uma planta que estava muito associado aí a áreas de boa produtividade. Né? O bacuri ataleia falerata, eu acho, não lembro agora, mas é uma planta de grande porte aí. Né? E ela estava associada justamente, ela permanecia nas áreas, por quê? Porque o seu vigor era indício, então, de que o solo ainda apresentava boas características ali para o cultivo, tá? Então, a gente pensa, do ponto de vista, se um solo ruim ou bom, os nossos antepassados, eles viam isso com base no relevo, na presença de determinadas plantas. Ainda hoje, a presença de determinadas plantas nos fala muito, né? Quando a gente chega numa paisagem, por exemplo, se a gente tem determinadas espécies de plantas, juncos, taboas, a gente já sabe o quê? Que essas áreas, elas são áreas que se encontram mais encharcadas, né? mais susceptíveis aí ao acúmulo de água. Então, dependendo da cultura ser implantada, isso não é tão bom. Então, com a aspereza ou a textura do solo também vão influenciar muito aí. Além disso, essas fotos aqui também são do João Ké, tá? Como eu falei no início, mas a gente tem a classificação que se destina ao uso agrícola do solo. E isso ele independe se é uma agricultura familiar, se é uma agricultura de pequeno porte ou se é uma agricultura empresarial. Quando a gente classifica os solos, quando a gente agrupa os solos, a gente permite, então, táticas de manejo, táticas de produtividade que são aí essenciais para o desenvolvimento agrícola, tá? E a classificação ela também é utilizada aí para uso não agrícola, né? A primeira vez que o João Kevs mostrou essa foto foi no Simpósio Mineiro de Ciência do Solo, lá em Viçosa. E ele falava justamente como ele ficava encantado com a alegria dessa senhora de conhecer qual era o barro bom para a formação de panelas, né? Para a formação, para a construção aí dos seus materiais, do seu artesanato, vamos dizer, esse artesanato de barro, né? Então, esse conhecimento do solo,
nesse caso aí está diretamente relacionado à mineralogia, ele tem muito, muita contribuição aí na classificação do solo. Só para citar outro exemplo também, né? Ano passado, final do ano passado, fizemos um mapeamento nas áreas da Bahia no semiárido baiano. Então, a gente tinha uma área totalmente plana. Isso dificultava muito a criação de um modelo de limites de classes de solos, de quais são os solos, onde tem um solo e onde vai ter outro. Então, o que nos levou a essa maior separação foi justamente o conhecimento ali do motorista. Ele dizia, ó, eu sei que para cá o solo tem barro branco, para lá o solo ele já começa a ficar mais amarelado. Então, isso já me dava o quê? Indícios que os solos eles poderiam ser agrupados de forma aí que são diferentes, tá? Dentro dos esforços mais modernos, né, que a gente estava falando sobre o conhecimento aí passado, né, seja dos índios, dos agricultores, sem tanto conhecimento técnico, a classificação do solo, ela avança dentro dos esforços mais modernos com a origem da pedologia, tá? Então, aí a gente tem Dokshaev, né, que no século XIX, junto com seus vários discípulos, ele vai colocar o solo como um corpo distinto, tá? Então, o estabelecimento por Dokshaev do conceito de solo como um corpo independente, ele vai abrir definitivamente a possibilidade de classificar o solo como uma entidade discreta, então, como um indivíduo. E mais tarde, quando surge, então, que os fatores de formação do solo são importantes, mas a gente tem as diferenciações de solos através dos vários processos pedogenéticos que são locais, vamos dizer assim, né? Na sua natureza, permitindo a diferenciação de horizontes e camadas, é então que a gente começa agora a ter um maior componente do solo e o aprimoramento dos critérios diagnósticos, então, empregados na identificação dos solos, tá? Então, isso é resultante das experiências acumuladas nos vários países aí. No início, né, junto aí com essa origem da pedologia, os primeiros estudos, os solos eles eram muito divididos com base no clima, né, na zonalidade, a gente chama, ou muitas vezes com base no seu substrato geológico. Somente depois, com essa definição de horizontes e camadas, a gente passou, então, a classificar o solo essencialmente por características intrínsecas ao solo, viu? Por características intrínsecas ao solo. E dentro aí desse caminho todo, a gente chega aí com essa versão, o Sistema Brasileiro de Classificação de Solos, tá? E essa é a principal ferramenta que os pedólogos eles utilizam após o avanço do conhecimento para classificar e separar os solos aí. Tá? E esse Sistema Brasileiro de Classificação do Solo ele é resultado, inclusive, das muitas pesquisas que são realizadas a nível de Brasil. Né? Ele tem uma influência de outros sistemas de classificação, como o sistema americano, por exemplo, mas há uma necessidade de um sistema brasileiro de classificação de solos, porque muitas vezes o objeto de classificação é diferente, né? Os americanos trabalham com pedra, o brasileiro com perfil, a própria zonalidade é diferente, né? A gente canta e mora no país tropical, então os nossos solos em avanço de intemperismo eles se distorcem muito aí dos solos americanos. E, às vezes, a gente tem isso numa ausência de correlação entre as classes de solos, ou mesmo por distinções dos critérios diagnósticos que estão associados ao solo. Então, a gente necessita de um sistema brasileiro de classificação do solo com base nos conhecimentos então, que a gente tem dentro da nossa, do nosso país, né? Além disso, por que um sistema brasileiro de classificação de solos? Porque isso permite troca, né? Isso permite uma única linguagem aí
para a troca de experiências, tá? Então, o latossolo vermelho vai ser um latossolo vermelho no sul e no norte, vamos dizer assim, né? Então, a gente não tem aí duas línguas para trocar as ideias, vamos dizer assim, tá? E o pedólogo, ali está aí, ó, bem ativo, né, na identificação, na caracterização do solo. O pedólogo é a principal pessoa aí que vai estar estudando os solos e que vai permitir a chegar numa classificação com base em muito conhecimento, tá? Aqui do lado eu peguei essa foto na internet, a fonte está aqui embaixo, eu não sei nem de onde foi, para ser sincero a vocês, mas isso aqui são vários pedólogos dentro de uma trincheira, tá? E o que me chama a atenção é que eu já tive a experiência de classificar solos sendo o único pedólogo em campo, mas eu também já tive a experiência de classificar solo com outros pedólogos, né? E aqui vale a chance de mandar um abraço para Luiz, para o professor João Reis, para o Cristiano, que dentro de campo a gente tinha o quê? A troca de experiências e muitas vezes a conclusão de um ou a definição que um dava ao solo era diferente da outra. Então, a classificação ela exige aí a troca de conhecimentos, né? Essa maior conversa entre os pedólogos que vão utilizar diferentes ferramentas e equipamentos aí para chegar a essa classificação. Tanto a gente vai ter aí manuais, tá? Que vão orientar essas formas de classificação, como a gente vai ter um livro, né? Vamos dizer assim, um meio organizado onde estão distribuídas essas classes de solo. Atualmente, os aspectos de SIG, Sistema de Informação Geográfica, desculpa, eles têm ajudado muito os pedólogos aí, principalmente nas delimitações das classes de solos. Tá? Outro ponto importante aí que a gente vai conversar agora é sobre as principais classes de solos que a gente tem aí a nível do Brasil. Tá? Então, a gente tem aí 13 classes de solos que estão distribuídas. E como esse tempo é muito curto, a gente vai falar das principais. Os latossolos, que se estendem aí em torno de 31% do Brasil, né? Que são solos muito temperizados, profundos, ricos em argila, minerais 1-1 e óxidos e hidróxidos de ferro e alumínio, e que vão se diferenciar aí a nível de subordem, latossolos brunos, latossolos amarelos, vermelhos amarelos, acinzentados. E com isso, as propriedades químicas e físicas, por vezes, apresentam um certo comportamento distinto, apesar do seu grupamento estar centrado na ideia de solos altamente intemperizados. Outra classe de grande extensão a nível do Brasil são os argissolos, com cerca aí de 27% ao longo do nosso território, né? Aqui eu já dou uma dica para a identificação de argissolos, que é essa variação na cor, né? Entre o horizonte superficial, deixa eu botar aqui o ponteiro, entre o horizonte então, superficial e o horizonte subsuperficial. Argissolos costumam apresentar também o que a gente chama de saias, tá? Isso aqui não dá para ver tão nitidamente, mas são áreas aí que mostram processos de erosão. E esses argissolos, eles são assim caracterizados por um agrupamento de propriedades físicas e químicas que vão classificar, então, no horizonte bitextural, que pode ter aí propriedades físicas, e propriedades químicas aí que são diferentes. Quais os principais aspectos relacionados ao argissolo? Os argissolos, eles apresentam a taxa de infiltração rápida nos horizontes superficiais e muitas vezes em subsuperfície, esse aumento no conteúdo de argila faz com que você tenha uma limitação da infiltração. E com essa limitação da infiltração, você acaba tendo aí maior chance de arrasto. Outra classe importante que eu trago para vocês, a gente vai ficar nos latossolos, nos argissolos e nos neossolos. Nos neossolos, que são solos pouco desenvolvidos, né? Ou pouco evoluídos, que apresentam, então, a ausência de horizonte B. Quais são as principais características desse solo? Em geral, os neossolos, eles apresentam maior quantidade de areia, né? Da fração areia. Isso faz com que a infiltração, que a drenagem, ela seja muito mais rápida, muito mais acentuada em relação a outros solos aí. Além disso, por ser solos novos, muitas vezes a gente tem
neossolos litólicos, por exemplo, que são neossolos que têm aí, que são solos, por definição, rasos, né? Solos geófilos. Qual a importância prática do conhecimento das principais classes de solos no Brasil? Aqui eu trouxe uma parte de um artigo que a gente publicou agora há pouco na Geoderma, está para sair ainda, tá? Que trata da formação de lamelas. Isso é parte da minha tese de mestrado. E o que é que a gente observa? A gente observa que, apesar da gente ter solos profundos, arenosos, aí, cerca de 80 gramas quilos de areia, desculpa, a gente tem regiões ou faixas que a gente vai chamar de lamelas, que vão promover o aumento da capacidade de troca de cátions, que vão promover o aumento do armazenamento de água, que são evidências que esse neossolo, né, solos jovens, dentro de ambientes semiáridos, onde está susceptível a chuvas torrenciais, a velocidade da migração, a velocidade dessa água pode promover, então, a formação de lamelas pelo arraste de argila, tá? E esse arraste de argila está diretamente associado ao que a característica desse solo mostra, a influência do material de origem promovendo estratos que vão permitir o peneiramento, então, dessa argila. Aqui é uma área que eu estudei próximo ao Rio Doce, tá? Com solos ácidos sulfatados, são uma área de solos ácidos sulfatados, e aqui você promoveu, nessa área, a formação de material pirítico, tá? Então, os engenheiros ambientais, os agrônomos, eles podem buscar esse termo pirítico aí relacionado a áreas de minas, mas também está muito distribuído nas áreas costeiras. E o que esses solos piríticos eles têm? Quando eles estão alagados ou submersos, eles não apresentam nenhum risco químico ao ambiente. Mas à medida que você promove uma certa aeração, você tem a produção de ácido sulfúrico, né? Então, você tem modificações desse solo, como, por exemplo, a evidência de novas mineralogias. Aqui a gente tem manchas de jarosita, por exemplo, que é um produto, né, da oxidação da pirita, ou ainda áreas que depositam em superfície um acúmulo aí, de hidróxidos e óxidos de ferro. Tá? Qual o grande ponto importante? É que com a oxidação do material sulfetado, do material pirítico, você tem a diminuição do pH. Com a diminuição do pH, todo bom agrônomo sabe que você tem o quê? O aumento da atividade de alumínio. Claro que isso depende das bases acompanhantes, mas, de certa forma, a atividade do alumínio ela tende aí a aumentar a valores de pH na faixa ácida, né? Menos que 5,7. Então, esse aumento de alumínio nos solos, eles promovem ao longo do canal, aqui não dá para ver muito bem, mas nesses canais de drenagem aqui, que vão drenar a água desses solos, valores de alumínio de até 160 miligramas litro. Tá? Chega a ser 100 vezes mais do que o permitido pelo CONAMA. Então, qual a importância prática do conhecimento da classe de solo, como as classes dos solos teomórficos, por exemplo? É o seu impacto ambiental ali sobre grandes áreas. Tá? E isso impacta tanto o solo como as águas. Nessas áreas, geralmente, não crescem nada. Outro ponto importante de termo prático ao conhecimento da classe de solos tem a ver com o que eu conversava alguns meses atrás com o Antônio Celso Joaquim, tá? O pesquisador lá do Centro de Tecnologia Canavieira. Então, não foi uma conversa, na verdade, o Antônio ele me deu uma aula, mas ele falava justamente de como a aeração em argissolos, ele promovia ali uma desagregação dos solos e um maior rompimento de terraços, uma menor produtividade das culturas de cana que ali estavam instaladas. Por quê? Porque você promovia em superfície o acúmulo de material mais argiloso e você levava aquela camada ali arenosa à profundidade. Para quem está aí no mercado, né, e tem trabalhado um pouco nessas áreas de canavieira, estou citando a cana pela extensão que ela toma a nível do Brasil, a gente também observa que classificação de solos e cartas de solo, elas têm sido muito utilizadas para alocar as melhores variedades de cana-de-açúcar, por exemplo. Então, áreas
de solos que não são tão bons, a gente geralmente coloca variedades mais brutas. E áreas de solos que a gente considera ideais, a gente tem ali variedades mais nobres. E uma coisa que chama a atenção dentro do contexto agrícola é que a ausência de conhecimento das principais classes de solos aí, por grande parte dos agrônomos que hoje estão nesses locais, faz com que a implantação de culturas nobres, por exemplo, estejam aí dispostas em áreas que não têm uma capacidade de dar boas produtividades. Então, a gente acaba perdendo um pouco de produtividade, perdendo um pouco na ideia de manejo, quando a gente desconhece, a nível de campo, limites e as áreas aí de certas classes de solos específicas, tá? Por fim, não dá tempo, já estamos ali em 46 minutos, a gente tem aí uma variedade de solos, né? A gente falou 13 classes, que vão ter características que vão ser diferentes, graças a esse agrupamento que a classificação nos permite. Então, a gente vai ver que horizontes beplânicos, por exemplo, apresentam em profundidade estrutura colunar. Isso permite que a infiltração seja lenta, cria lençóis suspenso. A gente vai ver que, apesar da gente ter o B textural, de argila de atividade baixa, como argissol, a gente vai ter o de argila, atividade alta, o argila de atividade alta e eutrófico dos luvissolos. A gente vai ver como a plintita, principalmente nos solos do norte, aí, elas estão relacionadas à produção de café, à toxicidade de ferro nas áreas de café, nas áreas de dendê também, entre outros aspectos. Então, não dá tempo a gente conversar tudo. O que eu quero chamar a atenção para vocês é que, hoje, conhecer a classificação dos solos, conhecer as principais classes de solos, permitem a vocês, como profissionais, o entendimento de muitas propriedades físicas e químicas do solo. E isso é importantíssimo aí dentro do contexto aí de mercado, né? Do contexto de trabalho, vamos dizer assim. Era isso que eu tinha para conversar com vocês. Estou aberto aí a perguntas, dúvidas, sugestões. Beleza, Josnei? Francis, está me ouvindo? Só um minutinho. Oi, está me ouvindo agora, Francis? Estou ouvindo sim, tudo bom? E eu encerrei minha fala. Isso. França, agora a gente vai selecionar algumas perguntas, eu vou colocar elas vão aparecer no bate-papo, aí se você puder responder para a gente, tá? Aí só informando o pessoal que, assim, como a gente recebeu várias perguntas, talvez não dê tempo para a gente responder a todas, tá, pessoal? Mas a gente vai fazer o possível aqui, tá bom, Francis? Tranquilo, Jesus. Qual as principais características dos solos distróficos? Perguntou Débora Laís Silva. Né? O solo distrófico é aquele solo que vai ter, Débora, saturação por bases menor que 50%. Tá? Então, as características desse solo, você não vai ter no solo aspectos que te indicam que ele é um solo distrófico. Em geral, a gente observa isso pela presença de certas plantas, por exemplo. Né? Seja pela diminuição aí da produtividade dessas plantas, sejam por algumas espécies aí que são tolerantes às características aí de distrofia, né? Que geralmente vem acompanhada principalmente pelo aumento da toxicidade de alumínio. Então, você não tem certas características, é mais um aspecto visual e você precisa aí da análise de solo.
um dos grandes crescimentos que permitiram que a gente conhecesse sobre os solos e que trabalhasse sobre os solos e que, por exemplo, fizesse do Cerrado um potencial aí agrícola, veio graças aí aos avanços aos avanços de análises químicas e físicas do solo. Beleza? O Wilson aí está perguntando qual a melhor estratégia de se fazer para conter as erosões dos solos arenosos em áreas com declividade relativamente acentuada, mesmo com curvas feitas em nível, acontece erosões. Isso aí está muito relacionado ao manejo que você dá, né? Então, você tem que ter aí um manejo mínimo, mas principalmente aí um aumento nos teores de matéria orgânica, por exemplo, que permitiriam o quê? Uma maior estruturação desse solo e impediriam, então, essa maior propensão à erosão. Beleza? José Cleidson de Jesus Lima perguntou, o solo argiloso pode ser o mais resistente à enchente? Ou seja, sofre menos degradação de erosão? Então, o solo argiloso, José Cleidson, ele tem maior capacidade de armazenamento de água, né? Então, você tem ali maiores chances de promover, então, que essa água seja perdida, né? Vamos dizer assim. Uma questão interessante é que a capacidade de um solo argiloso de sofrer ou não erosão, muitas vezes ela está relacionada ao manejo que se dá a esse solo. Por exemplo, outro tempo atrás, a gente teve um rompimento de terraço de áreas de solos argilosos, de áreas de solos argilosos. Isso ocorreu por quê? Porque o terraço em si, ele não aguentou o aumento ali na quantidade de água. Então, isso fez com que ele quebrasse, independente ou não da sua textura, né? A gente falou agora sobre o aumento de matéria orgânica para promover a menor erosão em solos de textura arenosa, e no solo argiloso você tem o maior armazenamento, mas dependendo, então, do manejo que você dá, você pode ter aí maiores ou menores chances de erosão, tá? Mas, de certa forma, sim. Mas depende aí também. Boa noite, Edna. Segundo a classificação de solos, se tem algum tipo de solo que se encontra mais dificuldade de se trabalhar, por ser mais resistente à penetração das raízes físicas do solo no solo, sim, a gente tem. De novo, né? Quando a gente separa e classifica, né, com base nesses horizontes diagnósticos, alguns horizontes diagnósticos aí, como, por exemplo, os planossolos, eles vão apresentar aí estruturas colunares extremamente duras, graças aos níveis de sódio desse solo. Então, isso dificulta muito aí a penetração radicular. Mesmo solos, por exemplo, como que eu mostrei, né, um atossolo amarelo durante a apresentação, que apresentava uma certa coesão em superfície, ele tinha ali uma certa restrição ao desenvolvimento radicular graças a essa coesão. Então, você tem certas características ou certos atributos nos solos que podem facilitar ou dificultar aí essa penetração radicular, né? Essa resistência à penetração de raízes. É por isso que uma das formas aí que a gente tem de ver o solo em campo, se está compactado ou não também, né? Tem, também pode ter classes de solos que sofrem compactação, é através aí de resistência à penetração, de medida, de mensurar a resistência à penetração que esses solos têm. O Wendel perguntou se os solos de meia cultura podem ser utilizados para plantação e para outros fins. Podem sim, Wendel. Inclusive, quando você tem um solo de meia cultura, né? Ou seja, quando a gente fala de meia cultura, o Wendel tá voltando lá atrás na classificação cultura e na classificação do Resende, né? Para os solos do Cerrado, a gente tem nesses solos de meia cultura as maiores chances, então, de aplicar técnicas corretivas, por exemplo, técnicas nesse controle da toxicidade por alumínio e do aumento de fertilidade, que fazem com que a gente tenha aí um aumento de produção. Tá? Inclusive, é isso que justifica aí os avanços no Cerrado.
Queria saber, Eduardo Gomes, queria saber se os tipos e características de alguns solos, como o agissolo e o nitossolo, podem ser precursores a causa das vossorocas. Eu gostaria de saber se os tipos de alguns solos, como o agissolo, podem ser precursores a causa das vossorocas. Eduardo, eu não botaria tanto as características do solo em si, mas eu colocaria principalmente a profundidade do substrato de origem, tá? A promoção de vossorocas está atrelada aí ao aumento da erosão, né? E com esse aumento da erosão, você chega a um nível em que você tem aí muito mais arrasto. Quando você pensa nos argissolos, nos nitossolos nem tanto, porque o gradiente textural é bem menos, mas os argissolos eles estão muito mais relacionados a uma erosão superficial. Por quê? Porque os argissolos eles estão distribuídos principalmente em regiões de mares de morros ou mamelonares, e eles estão aí mais susceptíveis a um carreamento lateral, né, de partícula. Taislane Bastos, o preparo do solo para implantação de uma cultura com o uso da mecanização tende a ser o mesmo dos solos de características físicas diferentes? Prepara-se o neossolo da mesma forma que o argissolo? Não, não, Taislane, é como eu comentei anteriormente, né? Por exemplo, o uso do arado, né, da aração em argissolos, pode ser muito prejudicial, como quando você faz ele, por exemplo, no latossolo. Então, o conhecimento da classificação de solos é importante justamente por isso, né? Pelos tipos de manejo que você precisa oferecer aí aos seus solos, beleza? Pessoal, boa noite. Só um minutinho. Voltamos aqui para a apresentação. Estou aqui com o professor Franz. Primeiramente, gostaria muito de agradecer, tá, Franz? Sua participação aqui com a gente. Eu acredito que foi um brilhante conteúdo aí para o pessoal. Infelizmente, pessoal, como você sabe, a gente não consegue responder a todo mundo, a gente sabe que tem algumas perguntas, então, assim, se vocês quiserem, depois vocês podem entrar nas redes sociais ou mandar pelo nosso site, a gente tenta fazer o possível para poder ajudá-los, tá? Agora eu gostaria, então, de agradecer novamente ao professor França. A gente agora vai ter um novo professor agora que vai trabalhar, que vai ministrar para vocês agora o conteúdo de pragas, que é o professor Marcelo Raro, tá joia? Então, eu vou agradecer aqui, vou tirar aqui o professor França da nossa tela. Vou adicionar agora o professor Marcelo, que... Professor Marcelo, está nos ouvindo? Estou ouvindo perfeitamente, Osney. Beleza. Professor, primeiramente, agradecer muito a sua disponibilidade aí. Pessoal, tenho certeza que vocês vão gostar muito do Marcelo. Ele é um cara muito, muito alegre, dá uma aula com muita qualidade aqui para vocês, tem muito conhecimento, tenho certeza que vocês vão adorar. Então, assim, pessoal, vou passar a palavra aqui para o professor Marcelo, para ele se apresentar. E qualquer dúvida, vocês fiquem à disposição. Pode mandar as perguntas também no chat, como na primeira parte do evento. A gente também vai selecionar algumas perguntas ao final, tá joia, pessoal? Vou sair aqui, deixar o professor Marcelo se apresentar e depois a gente coloca a tela dele para vocês, tá joia? Abraço a todos. Obrigado, Josney, obrigado. Então, pessoal, depois dessa responsabilidade que o Josney me jogou, dizendo que eu vou dar uma aula ótima para vocês, deixa eu me apresentar. Eu sou Marcelo Raro, sou engenheiro agrônomo, fiz meu mestrado e meu doutorado na parte de entomologia voltada para o estudo dos insetos. Só que daí, em algum momento da minha formação, eu trabalhava com controle biológico conservativo, eu sentia a necessidade de adequar isso a uma coisa um pouco mais ecológica, e eu fui buscar num PhD que eu fiz lá na Inglaterra, uma parte de ecologia de ambiente tropical, fiz um PhD voltado para essa área. Então, para associar todo o conhecimento ecológico com a parte do manejo integrado de pragas, sobre o que a gente vai conversar um pouco hoje. Fiz meu pós-doutorado na Universidade Federal de Viçosa, aí onde tem os colegas aí, mais um pouco na área de ecotoxicologia, ecofisiologia de insetos. E hoje eu estou aqui para conversar com vocês sobre fazer uma introdução ao manejo integrado de pragas. O que, que é isso? Josney vai compartilhar a tela com vocês em alguns instantes. Vamos ao que interessa.
Quando alguém vem falar de pragas, o professor, que segundo Josnei é bem feliz, toda a palestra vai ser totalmente no inverso. O que, que o profissional que trabalha com praga gosta do quê? Ele gosta de desgraça. Então, quem trabalha com praga, trabalha geralmente com aquele conceito que vem lá do inglês, do pest, que engloba patógenos, que são organismos capazes de causar doenças nas plantas, trabalha com planta daninha, planta, aquelas plantas que surgem no meio da sua lavoura e roubam a água, roubam os nutrientes, roubam a energia da sua planta, e especificamente na pessoa desse que vos fala, eu trabalho com insetos. Então, insetos que podem atacar a sua lavoura, a desgraça na forma com seis patas que ataca a sua lavoura e pode, tanto a lavoura quanto a parte florestal, ou seja, o que for, um jardim, e pode trazer vários prejuízos à sua produção. Nesse caso, a gente vai começar a nossa palestra, já que eu expus essa questão do que são dessas possíveis pragas que podem atacar os agroecossistemas e os ambientes florestais. Quem são essas desgraças com seis pernas que atacam nossos sistemas? Bom, quem são os insetos? Por mais que pareça engraçado, por mais que pareça curioso, existe uma dificuldade, muitas vezes, de se entender ainda quem são os insetos, onde os insetos estão localizados dentro dessa questão da vida, de uma maneira geral. No nosso curso, a gente aborda essa parte de uma maneira bem mais aprofundada. Essa aula de hoje aqui, essa conversa que a gente vai ter com vocês, aqueles que já participaram das nossas aulas na Agropós sabem que a gente vai bem a fundo nisso. Aqueles que estão participando hoje, a gente vai dar uma pincelada, até porque nosso tempo é curto. A gente vai conversar um pouco por cima sobre quem são esses insetos, as características básicas que definem um inseto do ponto de vista biológico. Por quê? Porque dentro do manejo integrado de pragas, reconhecer e identificar quem é o indivíduo que está causando prejuízo na tua lavoura é, sem dúvida nenhuma, uma das etapas principais. Então, os insetos são animais, obviamente, eles estão no filo artrópoda dentro de uma classe específica, que é a classe insecta. Essa classe ela vai ser classificada por uma coisa bem particular. Todo o inseto, ele vai ter o seu corpo dividido em três segmentos. Esses três segmentos a gente vai chamar de cabeça, tórax e abdômen. Dentro de cada um desses segmentos, eles vão ter algumas características marcantes. Todo inseto vai ter na sua cabeça um par de antenas. Isso é uma característica que define um inseto. Ter uma cabeça que tem um par de antenas. Todo inseto vai ter ali no seu tórax dois pares de asas, três pares de pernas. Por isso que eu fiz aquela brincadeira que são essas desgraças com três pares de pernas, as desgraças com seis pernas. Aí você vai falar, professor, mas eu já vi inseto que tem só um par de asa. Não, no curso a gente aborda bastante isso. Alguns insetos, como os dípteros, os pernilongos, por exemplo, aparentemente tem apenas um par de asas, porque o segundo par de asa deles está adaptado na forma de um balancim, que é uma estrutura que a gente chama de balancim. Você não consegue ver a olho nu. Se você tiver um pouco mais de treinamento, você consegue enxergar, mas acredite no professor. Ele está falando que tem, e realmente eles têm dois pares de asas, só que dois são visíveis. Nos coleópteros, que são os besouros, por exemplo, o primeiro par de asas é aquela estrutura de resistência atrás dele, que confere aquela proteção. Algumas asas são adaptadas, mas todos vão ter dois pares de asas no seu tórax. Então vamos aguardando lá, pessoal. Se vocês saírem dessa aula de hoje lembrando disso, já está muito importante para mim. Por cabeça, tórax e abdômen, três segmentos, um corpo trissegmentado, onde dentro na cabeça você vai ter um par de antenas, no tórax você vai ter dois pares de asas e vai ter três pares de pernas também no tórax. No abdômen não dá para ver, está lá dentro dele, fica guardado, mas você sabe que o inseto ele tem o aparelho digestivo, o aparelho reprodutor e o aparelho excretor. Alguns insetos tem um aparelho reprodutor visível, é o caso de alguma parte do aparelho reprodutor fica visível no inseto, principalmente em algumas fêmeas, de algumas vespas, você vê algo semelhante a um ferrão, mas às vezes não é um ferrão, é um ovipositor que ela usa para colocar os seus ovos em alguma estrutura. Às vezes você consegue ver alguma parte desses aparelhos, inclusive o respiratório, você consegue ver uma parte dele também, mas essas são as características que eu quero que vocês guardem. Cabeça, tórax, abdômen, um par de antena, dois pares de asas, três pares de perna. Isso é muito importante.
Bom, falando um pouco sobre a parte evolutiva, resgatando a história dos insetos, os insetos estão evoluindo aí há mais de 350 milhões de anos, eles estão na Terra muito antes do ser humano. Os primeiros insetos datam, o registro dos fósseis dos primeiros insetos, como os conhecemos dentro da formação, os ancestrais dos insetos modernos, eles são aí contemporâneos dos dinossauros, sobreviveram a toda essa catástrofe que eliminou as outras espécies da Terra, e estão aí há muito tempo. Graças a essa ancestralidade, os insetos eles possuem aí uma predominância sobre a vida na Terra. 3/4 da vida na Terra são de insetos. Então, os insetos compõem 3/4 da vida na Terra. Basicamente, nós vivemos num planeta dos insetos. Eu sempre brinco quando uma barata entra na sua casa e você fala, uma barata entrou na minha casa. É o contrário, você entrou na casa da barata, a barata está aqui muito antes do que o ser humano, a gente que invadiu o espaço dela. Então, por favor, quando a barata entrar na sua casa, faça o favor de deixar que ela passeie, deixa ela ali, porque você que está invadindo a casa dela, você não vai querer que a barata te dê uma chinelada. Então, os insetos eles possuem uma característica, graças a essa ancestralidade, graças a esses anos de evolução, esses insetos sofreram várias transformações. Como eu disse para vocês, eles passaram por todos os eventos cataclísmicos aí que causaram a extinção de várias espécies e sobreviveram. Sobreviveram por quê? Porque eles carregam no material genético deles muitas mutações ao longo dessas eras. Então, eles têm um material genético extremamente adaptado a sofrer, a ter a plasticidade para se adaptar a todas as alterações que existem no ambiente. Um exemplo disso, para quem é da área agrícola, sabe que insetos eles têm a capacidade de apresentar resistência a moléculas inseticidas, mesmo que novas, em muito pouco período, num período muito curto de tempo. Sempre quando você tem entrada de uma molécula inseticida e você faz a utilização dela sem todos os cuidados para evitar que exista essa pressão de seleção para resistência, esses insetos esses insetos-alvo, num período muito curto de tempo, vão começar a apresentar resistência a essas moléculas. Na nossa aula, no nosso curso, a gente aborda muito essa questão de como lidar com essa resistência, como evitar a resistência, como trabalhar para que você tenha um ambiente com a menor pressão de seleção possível para esses indivíduos com mutações para resistência a inseticidas. Aí uma outra questão muito importante, os insetos eles são muito pequenos. Insetos conseguem alimento e abrigo muito mais facilmente do que todos os outros animais da Terra, porque eles precisam de muito pouco alimento em volume e eles podem se esconder muito facilmente. Outra coisa que confere aos insetos uma adaptação muito grande à vida é a questão da metamorfose. Isso a gente aprende lá da escola. A gente sabe que a borboleta, por exemplo, ela vem do ovo sai uma lagarta. A lagarta, em algum momento, vai entrar num casulo, que a gente chama de pupa, e dessa pupa a gente vai sair um adulto que é totalmente diferente da fase jovem. A lagarta da borboleta é diferente da borboleta. Isso, do ponto de vista, é muito bonitinho, é poético, tem várias poesias sobre essa questão de você ser uma lagarta, passar por um processo de pupa e depois ser uma exuberante borboleta. Mas fora toda essa poesia, existe uma questão biológica muito importante para que isso aconteça na natureza. Qual é essa questão? É adaptação ao alimento. Vamos imaginar que a lagarta se alimenta de folhas na sua maioria. A maioria das lagartas se alimentam de folhas, as fases jovens da borboleta, ela come folha. E o adulto se alimenta de substâncias açucaradas. O próprio aparelho bucal do inseto se altera. O aparelho bucal da lagarta é mastigador, ele se alimenta mastigando. E o adulto tem o que a gente chama de espirotromba, aquele canudinho para se alimentar de soluções açucaradas das flores. Então, o que acontece? A fase jovem não compete por alimento com a fase adulta. Isso é uma adaptação a uma melhor utilização do alimento no ambiente. Alguns insetos, eles apresentam sociabilidade, eles conseguem fazer divisão de trabalho, ele tem divisão de casta, então a gente tem formigas que são soldadas, formigas que saem para o forrageamento, temos a rainha que é responsável pela multiplicação do formigueiro, isso é muito interessante, eles apresentam sociabilidade que muitas vezes não é vista nem entre os seres humanos. Outro fator muito importante que os insetos apresentam, que os diferencia dos demais animais, eles voam. Pássaros voam, morcegos voam, insetos voam.
E o fato dos insetos voarem, serem pequenos, encontrarem abrigo e alimento fácil, sofrerem metamorfose, adaptação de alimento e apresentar sociabilidade, faz com que esses indivíduos tenham uma alta taxa de fecundação, de colonização no planeta. Eles conseguem voar e explorar novas áreas com muita facilidade, que outros animais vão ter um pouco mais de dificuldade para fazer. Fora isso, eles deixam muitos descendentes. A função biológica principal de um inseto é se reproduzir, e eles fazem isso muito bem. Tendo visto tudo isso que a gente conversou, aqui em um slide a gente falou de 8 características que os insetos têm em termos biológicos e evolutivos, que conferem a eles muita vantagem em termos biológicos contra qualquer ser da Terra, contra qualquer outro indivíduo. Por isso, eu sempre repito para os colegas que estão aí fazendo agronomia, engenharia florestal, que são técnicos da área, técnicos agrícolas, todo mundo que trabalha ou vai trabalhar ou entra em contato com um inseto em algum momento da sua vida profissional. Não seja pretensioso ao manejar um inseto. Não é porque ele é pequeno, não é porque ele apresenta fragilidade, ele aparenta uma fragilidade, que ele é fácil de se manejar. Toda vez que você trabalha com o manejo de população de um inseto, você sofre um risco extremamente alto de falhar miseravelmente. Então, isso você tem que ter na sua cabeça sempre. Eles estão muito à frente. Se a vida fosse um jogo de xadrez, os insetos estão no mínimo 8 jogadas na nossa frente aí. Então, sempre tome cuidado ao manejar insetos. Só para explicar esse ambiente, como eu falei para vocês, um pouco dessa questão da ecologia, a gente vai pincelar várias coisas hoje na nossa aula que levam ao manejo integrado de pragas. Primeiro, a gente vai conversar sobre esse ambiente onde os insetos, na sua maioria, existem. Qual que é esse ambiente? Qual que é esse ecossistema? Esse ecossistema que a gente chama de rede trófica, que é esse ambiente da teia da vida, a rede da vida, que a gente aprende lá na escola que existe, ele começa pelas plantas. Então, as plantas são os organismos que são produtores da natureza. Eles têm a capacidade de absorver a luz do sol, somar isso ao nutriente e à água, fazer a fotossíntese e produzir o próprio alimento. Por isso, as plantas são chamadas de produtores. Dentro do sistema agrícola ou florestal, as nossas plantas são a parte de interesse comercial. Então, o que a gente tem que proteger na nossa profissão? O que a gente protege como técnicos da área? A gente protege as plantas, a gente protege os produtores. Esses indivíduos, por sua vez, eles são atacados na natureza. Eles são atacados por alguns outros indivíduos que se alimentam deles. Quem são, no caso dos insetos, quem são esses indivíduos? São os herbívoros, como a gente chama de uma maneira geral para qualquer animal, a gente chama de herbívoro. Nesse caso, os insetos eles recebem também o nome de fitófagos e talvez seja o termo que a gente mais vai utilizar a partir de agora. Herbívoros ou fitófagos, quem são esses indivíduos? São os consumidores primários, são os indivíduos que primariamente consomem os produtores. Então, voltando, a gente tem as plantas, que são os produtores. Quem come as plantas, os fitófagos, são os consumidores primários. Esse é um ambiente típico, um ambiente modelo que envolve essa interação de insetos e plantas. Mas não para por aí. Como a gente sabe, dentro da vida, a gente tem a savana, tem gramíneas, onde o cervo se alimenta, onde a gazela se alimenta, e a gente que é o consumidor primário, no caso dessas plantas da savana, e a gente vai ter aquele indivíduo que se alimenta do herbívoro, que é o seu predador. Nos insetos acontece a mesma coisa. A gente tem as plantas, que são o nosso alvo na agricultura e nas ciências florestais, e a gente vai ter quem se alimenta das plantas, que são os fitófagos, e quem se alimenta do fitófago, que pode ser chamado de carnívoro ou entomófago, que nada mais é do que um inseto que se alimenta de outro inseto que está se alimentando da planta. Então, a gente está formando aquela rede da vida que toda a vida, que sempre a gente ouviu falar na escola. Esses predadores, eles recebem um nome. Todo inseto fitófago, ele vai ter vários predadores que se alimentam dele na natureza. Esses indivíduos que se alimentam dos fitófagos são conhecidos como inimigos naturais. A gente vai passar a chamar eles agora de inimigos naturais. Quem é da área possivelmente já ouviu falar desses indivíduos, que são esses entomófagos, que são os indivíduos que se alimentam de insetos, que estão ali para
proteger as nossas plantas, esse inseto que se alimenta de um outro inseto que está se alimentando da planta, a partir de agora a gente vai chamar de inimigo natural. E o inimigo natural é o consumidor secundário. Os insetos, como eu disse para vocês, eles têm uma capacidade muito grande de se reproduzir. Então, de um inseto na natureza, de um simples casal de insetos, você pode ter uma família viável de indivíduos em gerações que podem crescer de maneira astronômica, se não existir uma regulação nesse ambiente. Então, você tem aquele ambiente daquela rede trófica que eu mostrei para vocês, você tem as plantas produzindo alimento, você tem os insetos se alimentando dessas plantas e você tem insetos se alimentando dos insetos que se alimentam das plantas. Se existir um equilíbrio ali, tudo fica ok. Se não existir esse equilíbrio, essas populações vão crescer de maneira astronômica. Eu vou mostrar um gráfico bem interessante para vocês. Esse gráfico, nesse eixo Y, a gente tem a população do inseto, a quantidade, ele cresce à medida que cresce a população do inseto. E no eixo X, aqui no chão, a gente tem o tempo. Se você tem uma população de inseto que não tem nenhuma regulação, uma população de laboratório, geralmente, que não tem nada que impeça o crescimento dessa população, vai acontecer isso aqui. Você vai ter uma explosão demográfica, que a gente chama de explosão demográfica, quando existe uma reprodução muito alta daquela espécie num período curto de tempo. Então, os insetos, eles têm a capacidade de se reproduzir muito. Lembra que eu falei para vocês, alta taxa de fecundidade. Então, se não existe nenhum impedimento, essa população vai crescer de uma maneira astronômica. O que acontece na natureza, existem alguns fatores que impedem que isso aconteça. Aqui eu mostro para vocês, em vermelho, como eu disse, é uma população de laboratório, uma população sem resistência natural, e em amarelo você tem o que seria a população real de crescimento de um inseto na natureza, uma população que sofre a influência dessas setas verdes, que a gente chama de resistência natural ao crescimento populacional dos insetos. Essa resistência natural, ela engloba fatores ecológicos. Esses fatores ecológicos, eles podem ser climáticos. Existem fatores climáticos que limitam o crescimento dos insetos. Dentre os principais, a gente destaca a temperatura. Todo inseto, ele vai ter, assim como a gente, todo ser humano, ele tem uma faixa ótima de temperatura. Tem gente que gosta de frio, tem gente que gosta de verão. Tem gente que gosta daquele meio termo, que não é nem frio, nem é verão. Mas as pessoas têm preferências pela faixa ótima para ela curtir a vida dela, para ela trabalhar, para ela descansar, para ela assistir um filme, para ficar deitada na rede, seja o que for. Os insetos, eles também vão ter faixas ótimas de temperatura. Geralmente, o inseto tem a sua faixa ótima de temperatura entre 20 e 30 graus Celsius. O que acontece dentro dessa faixa ótima de temperatura? Dentro dessa faixa, o inseto voa melhor, o inseto se alimenta melhor, o inseto forrageia melhor. O que é forragear? É quando ele sai para procurar o alimento dele. Então, ele tem uma capacidade melhor de busca, ele interpreta melhor as questões do ambiente, ele consegue fazer melhor, ele está biologicamente otimizado pela faixa de temperatura, que, consequentemente, melhora o funcionamento das enzimas dele, digestivas e tudo mais, e que faz com que esse inseto funcione no fino do seu motor. Geralmente, quando você tem temperaturas muito altas, os insetos, eles têm dificuldade de voo, eles têm dificuldade de locomoção, e eles param, favorece a desidratação desses indivíduos, e isso afeta tudo, afeta até as taxas reprodutivas desses insetos. Uma vez que se ele não tem a capacidade de sair e procurar alimento de uma maneira mais fácil, obviamente ele vai comer abaixo do que ele deveria. Se ele come menos do que ele deveria, ele tem menos energia para gastar com a reprodução, com a busca do parceiro, e tudo isso afeta a sua reprodução. O mesmo acontece para baixas temperaturas. Baixas temperaturas também prejudicam o desenvolvimento dos insetos. Outra coisa que vai afetar muito ali a questão dos insetos é a luz, fotoperíodo. O que é o fotoperíodo? Aquela divisão entre horas de luz e escuro. Alguns insetos precisam de mais horas de luz do que horas de escuro. Alguns insetos, quando você tem mais horas de escuro no dia, eles entram num processo até de hibernação, porque aquilo confunde o funcionamento biológico desses insetos. E tudo isso vai afetar crescimento de população. Umidade relativa também afeta crescimento de população de inseto. Por quê? Porque os insetos, eles têm alguns sistemas específicos para evitar desidratação. Na natureza, alguns insetos só obtêm
água através da sua alimentação, ele não para para beber água. E por isso ele tem que otimizar a utilização de água no seu organismo. E quando você tem um ambiente muito seco, ou às vezes um ambiente até muito, muito úmido, isso pode prejudicar o funcionamento do sistema biológico desse inseto. Chuva é um fator climático que também atrapalha o desenvolvimento de insetos, uma vez que a chuva talvez seja um dos efeitos, ou maiores efeitos ovicidas que existem na natureza. Insetos de corpo muito mole também sofrem muito com a chuva, pode derrubar esses indivíduos das suas plantas, eles podem ir para o solo e acabar morrendo. E o vento também é um fator climático que atrapalha, de uma certa forma, o desenvolvimento daquelas populações muito altas de inseto, uma vez que quando você tem um vento muito alto, uma taxa de vento, uma velocidade de vento alta, o inseto não consegue voar. Se ele não voa, ele não atrapalha o forrageamento, atrapalha processos reprodutivos, ele não consegue localizar a fêmea, o macho não consegue localizar a fêmea não consegue localizar o macho, eles não conseguem localizar o alimento deles, e isso vai contribuindo para que a biologia desse inseto fique afetada. Existem também fatores ecológicos biológicos. Esses são o que a gente consegue mexer mais na natureza. Então, todos os profissionais da área aí das ciências florestais ou das ciências agrícolas, a gente consegue mexer um pouco mais nos fatores biológicos. Fatores alimentares, disponibilidade de recurso é uma coisa que é um fator que determina o tamanho da população. Imagina que um inseto que se alimenta de soja, ele chega numa plantação gigante de soja lá do Centro-Oeste. Ele não tem nada que impeça ele de comer aquele rodízio de soja. É óbvio que aquela população vai tender a crescer de uma maneira muito alta. Ao passo que se você chega num lugar onde existe uma disponibilidade de recurso um pouco mais controlada, mais regulada, existe uma diversificação, é mais difícil que esses indivíduos explodam demograficamente, que tenha um boom dessa população. Existem os fatores bióticos, como eu disse para vocês, que a gente pode controlar dentro desses biológicos. Alguns bióticos a gente pode controlar também, que são a competição, parasitismo e predação. Usando técnicas de controle biológico, que a gente aborda no nosso curso, a gente consegue manejar esse ambiente para que exista ali uma competição com outros indivíduos que compartilham o mesmo nicho que os fitófagos, por exemplo. Você consegue atrair para esse ambiente inimigos naturais que são capazes de infringir ali o parasitismo ou a predação dessas pragas. Então a gente consegue mexer nesses fatores ecológicos biológicos quando a gente está trabalhando o manejo integrado de praga. Quando você mexe com isso, quando você tem esse ambiente que sofre todas essas questões, esses fatores ecológicos que eu citei para vocês, o que vai acontecer? Lembra que eu disse que a rede trófica está lá, a rede da vida, ela tem os produtores, em cima dos produtores são os consumidores primários, que são os fitófagos, e em cima deles estão os inimigos naturais. À medida que você se afasta dos produtores, você diminui o tamanho da população do inseto. Por isso que na natureza a gente tem menos leão do que cervo, do que gazela lá na África. Então, essa é a analogia que a gente faz. No nosso ambiente agrícola, a gente vai ter menos inimigo natural do que inseto fitófago, do que inseto praga. Aqui a gente tem um gráfico que mostra essa flutuação, e esse gráfico é extremamente importante, pessoal, para quem trabalha nessa área de manejo integrado de pragas. Esse gráfico é o gráfico que a gente chama de equilíbrio dinâmico. O ambiente tende a ficar num equilíbrio dinâmico. Por que dinâmico? Porque ele não é linear. Ele não é reto, esse equilíbrio não é reto. Ele flutua, mas ele flutua num eixo que é o mesmo sempre. E aqui eu mostro para vocês o que acontece. Essa linha branca é o nosso inseto fitófago, aquele que se alimenta da nossa planta de interesse. E essa linhazinha verde é o nosso inimigo natural, que está se alimentando desse inseto, do inseto fitófago, e mantendo a população dele controlada. O que acontece? O fitófago chega primeiro. Ele chega lá, você fez a sua lavoura, o fitófago chegou primeiro. Ele vai começar a se alimentar daquele recurso que está disponível. Oba, tem muita comida, o que vai acontecer? Essa população vai tender a crescer. Como aumentou a população do inseto fitófago, o inimigo natural chega logo atrás, percebe que tem comida para ele também e começa a devorar ali o seu fitófago. E a população dele começa a crescer também. À medida que cresce a população do inimigo natural, obviamente vai decrescer a população da praga, que a gente vai chamar de praga só poeticamente, porque nem sempre pode ser uma praga. Aqui no caso não é, porque está equilibrado. Então o inseto fitófago começa a cair a população. Começa a cair num ponto
que tem muito inimigo natural para pouca presa. E o inimigo natural começa a ir embora. Ele vai embora, ou morre, ou vai embora. O que acontece? Começa a subir de novo a população do fitófago, do herbívoro. Aí o inimigo natural volta para lá para comer. E ele começa a comer e aumentar a população dele, vai caindo, e isso é o equilíbrio dinâmico. Um aumenta a população, o outro vem, abaixa a população, vai embora, aumenta de novo, vem, come, vai embora, e isso sucessivamente, e nada acontece. Esse ambiente se mantém regulado. O que acontece dentro do agroecossistema, dentro do ambiente florestal? Existe uma interferência no equilíbrio, que muitas vezes é causada pelo homem, e que invariavelmente retira do ambiente o inimigo natural. Quanto mais alto o indivíduo está dentro da rede da vida, ali dentro da rede trófica, quanto mais alto ele está, mais ele é suscetível a variações. Qualquer batida de asa aqui, qualquer coisa muito simples no equilíbrio desse ambiente, tende a tirar do ambiente o inimigo natural. Ele é muito sensível e ele vai embora. E uma vez que seu inimigo natural morra nesse ambiente, por exemplo, por conta de uma aplicação indiscriminada de inseticida, que vai matar principalmente o inimigo natural muito mais rápido do que até a praga em alguns casos, o uso de uma molécula errada, por exemplo, mata o inimigo natural, a praga permanece. O que acontece com a praga? A população da praga sobe e ela chega num limite máximo de tolerância. Quando ela chega nesse limite máximo de tolerância para aquela cultura, só aí ela começa a receber o nome de praga. Por isso que eu disse para vocês, o fitófago está lá embaixo, ele é fitófago até que aquela população atinja um limite de tolerância para aquela cultura. A partir desse momento, você está autorizado a chamá-lo de praga. Até então, não, porque do ponto de vista ecológico, ele é um simples habitante das florestas até que ele comece a atrapalhar a sua cultura. Essa máxima tolerância dentro do manejo integrado de pragas, a gente chama de nível de controle. Então, sempre que um inseto atinge um nível de controle, um nível de preocupação ali, a gente vai ter que tomar alguma atitude em relação a isso. E a gente tem que restabelecer o equilíbrio nesse ambiente. Se você restabelece o equilíbrio nesse ambiente, dando um exemplo, a gente pode trazer o inimigo natural de volta, que é um princípio que a gente conhece como controle biológico. Quando você traz esse inimigo natural de volta, ele vai fazer o controle dessa população para você. Aquela população que estava no nível de praga, ela vai abaixar do nível de controle novamente e vai voltar a ser um inseto fitófago. Então, mais uma vez, repetindo para vocês, nem sempre é uma praga. Agora, eu faço um questionamento aqui para vocês. Onde vocês acham que é mais fácil que exista esse cenário aqui, onde o equilíbrio é quebrado, existe uma interferência no equilíbrio e essa população explode? Onde é mais fácil isso acontecer? Numa floresta como essa, com uma bela cachoeira e várias espécies de plantas, e várias espécies de insetos, e várias espécies de pássaros que estão se alimentando ali, com uma rede extremamente complexa, onde é mais difícil de ter essa situação de explosão populacional? Aqui ou aqui, num ambiente, num agroecossistema? Obviamente que o agroecossistema, qualquer ambiente modificado pelo homem, ele vai ter uma tendência a sofrer interferências muito maiores do que um ambiente natural. Então a gente tem que pegar daqui várias questões relacionadas com a ecologia e tentar trazer para cá. E o fato de você juntar ter tecnologias, o fato de você buscar na ecologia algum conhecimento, você busca no controle, na parte de ecologia química, você busca na parte de manipulação do ambiente, arquitetura, engenharia genética, você busca variedades diferentes para aquela planta, várias cultivares, o fato de você enriquecer geneticamente o teu ambiente, toda essa somatória de tecnologias que você usa para a manutenção da população de insetos fitófagos abaixo do nível de controle, a gente chama de manejo integrado. Quando você integra várias tecnologias, você está fazendo o MIP, o manejo integrado de pragas. Então, dentro daquela situação que eu mostrei para vocês, de defasagem, de flutuação populacional, existe aquela defasagem que eu falei para vocês. O inimigo natural sempre vai chegar depois da praga. Sempre vai chegar, primeiro vai chegar a praga. Você fez a sua lavoura, a praga chega, o inimigo natural chega depois. Essa defasagem de um nível trófico acima causa essa sensibilidade do inimigo natural a essas mudanças de ambiente. Tem que sempre tomar cuidado com isso. Então, antes do seu inimigo natural chegar,
você tem que preparar esse ambiente para que ele venha o mais rápido possível. Você tem que tentar diminuir essa defasagem no campo, e a gente aborda muito isso no nosso curso, como fazer essa manipulação do ambiente, que é a base para o manejo integrado de pragas, para que exista essa proteção ao longo prazo desse agroecossistema, desse sistema florestal. Vamos definir então, pessoal, aquilo que eu falei para vocês. Praga é um conceito extremamente dinâmico que depende de fatores ecológicos, econômicos, sociais, culturais. Então, a gente vai dizer, a partir de hoje, que praga, por definição, é qualquer organismo que retira energia do sistema agrícola, acarretando perdas econômicas para o mesmo. E isso é muito importante, porque o professor enfatiza mais uma vez que nem todo inseto é praga, e a gente tem que tirar essa cultura de quem trabalha, de quem produz, de quem está ligado ao campo, de achar que qualquer inseto presente nas plantas vai causar problema aquelas plantas. A gente tem que parar de matar todos os insetos porque eles estão ali na sua planta. Nem sempre é um problema. Mesmo o herbívoro estando numa cultura, muitas vezes ele não é uma praga, muitas vezes não precisa existir o desespero, porque ali a gente tem inimigos naturais, a gente tem herbívoros que não são praga, que são atrativos para inimigos naturais da sua praga, e você tem detritívoros que são insetos responsáveis pela ciclagem do nutriente nesses ambientes, que só se alimentam de matéria morta e disponibilizam novamente os nutrientes para suas plantas. A gente tem que tomar cuidado com isso, entender que só é praga o organismo que retira do sistema agrícola energia e acarreta a esse sistema agrícola perda econômica. A gente tem vários conceitos que podem ser abordados mais profundamente sobre essas questões. A gente tem ali no ambiente o nível de equilíbrio, que é aquela densidade da população do inseto que ao longo do tempo não muda e não vai causar problema nenhum. É aquilo que eu falei para vocês do equilíbrio dinâmico. Lembra que eu disse para vocês que, apesar de flutuar, o equilíbrio dinâmico, ele é linear, o seu centro é linear. Se você se afastar no tempo desse gráfico, quanto mais longe você fica, você vai perceber que essa ondulação vai se tornar uma reta, e ao se tornar uma reta, a população desse inseto está em equilíbrio dinâmico, está no equilíbrio, você não precisa se preocupar com ele. Existe também a menor densidade populacional capaz de causar danos econômicos. Isso é muito importante, que está ligado a essa questão toda da praga. Se causou, se atingiu o nível de dano, se causou perda econômica, já é um fator muito preocupante dentro do manejo integrado de pragas. Bom, tudo que o profissional, tudo que o técnico da área quer é que esse nível de dano nunca seja atingido, porque a partir do momento que você tocou essa linha vermelha, saiu dinheiro do seu bolso, você perdeu dinheiro. Então é criado ali um nível de controle. O nível de controle, ele pode flutuar, mas geralmente, de uma maneira didática, ele está entre o nível de dano e o nível de equilíbrio. É o nível onde você tem que tomar uma decisão. É o nível que, a partir dali, começa a ficar preocupante. Pode existir prejuízo econômico. É o nível onde tomar uma atitude é mais barata do que deixar essa população crescer. Tem várias questões aí, até financeiras, para você atingir esse nível de controle. Porque muitas vezes o nível de controle, ele não adianta controlar a qualquer momento, porque às vezes a perda causada pela alimentação do inseto na produtividade não será tão grande quanto entrar com maquinário para fazer uma pulverização de inseticida, por exemplo. Então é mais barato você deixar o inseto lá do que fazer o controle. Existe um ponto onde essa curva muda, que vale mais a pena você fazer o controle do que deixar essa população no campo. E esse ponto é o nível de controle. Dentro da colocação desses insetos, desse nível econômico, nível de equilíbrio, nível de dano econômico, a gente define os insetos dentro do manejo integrado de praga em 4 categorias, que são os insetos não praga, que aquele nível de equilíbrio vai sempre se manter, ele pode até ter algum pico populacional, mas ele nunca bate nível de controle ou nível de dano. A gente tem uma praga ocasional, isso é bem comum, existem exemplos disso, que a praga ocasional é aquela onde o nível de equilíbrio fica sempre abaixo do nível de controle, nível de dano, mas algum dia a gente tem um inverno que não faz muito frio, a gente tem uma época ali, uma primavera pouco chuvosa, a gente vai ter ali um verão com uma temperatura amena e uma determinada espécie que nunca causa problema, resolve dar um pico populacional ali, e naquele verão específico, daquele ano específico, esse indivíduo vira uma praga.
aí a gente diz que ele é uma praga ocasional, porque ele não fica sempre, e uma vez que você faça uma medida de controle, ele retorna para o ponto de equilíbrio e fica lá, não sai mais de lá. A gente tem também os insetos praga, que são aqueles que ficam abaixo do nível de controle e dano, mas toda safra você vai ter, se você não tomar cuidado, se você não tiver um manejo adequado daquela região, daquela lavoura, daquela floresta, todo ano, consequentemente, esse indivíduo vai bater nível de controle. Se não for feita nenhuma atitude, se não for tomada nenhuma atitude, ele vai bater nível de dano. Então, exige essas medidas de controle constantes do MIP. Essas medidas, na verdade, o manejo integrado de praga, ele é feito para esses indivíduos, que são essas pragas, esses insetos pragas e as pragas severas. Quem são as pragas severas? Pragas severas são pragas muito específicas, que o nível de equilíbrio está acima do nível de controle e nível de dano. É um indivíduo que ele não pode estar no ambiente. Se você tiver esse indivíduo, imagina que é estranho falar, né? O nível de equilíbrio dele está acima do nível de controle e nível de dano. Isso quer dizer que a simples presença desse indivíduo no teu agroecossistema é sinal de prejuízo. Quem são esses indivíduos? Geralmente, pragas severas são aquelas capazes de vetorizar doenças para suas plantas. São indivíduos, insetos, que são dotados da capacidade de transferir bactérias ou viroses, causar bacterioses ou viroses nas plantas. Então, você não pode permitir que esses indivíduos adentrem a tua lavoura. Eles não podem estar lá. A simples presença deles é problema, tem que ser feito controle. Uma coisa que tem que deixar bem claro aqui, pessoal, que existe uma diferença básica, voltando naquilo que a gente conversou lá atrás, que vai definir a praga, do que é praga e o que não é praga, que injúria é diferente de dano. Então, o inseto, estando na sua planta, pode causar nessa planta uma injúria, que é uma ação física, química ou biológica, que vai ser decorrente da alimentação desse indivíduo na planta. O dano acontece sempre que tem perda econômica na produção. Isso é uma diferença que tem que ser lembrada. A injúria é uma coisa, o dano é outra coisa. Dano sempre é prejuízo. As injúrias podem ser classificadas de duas formas. Podem ser... os danos podem ser classificados de duas formas. Eles podem ser diretos, sobre a parte que você vai comercializar. Se você está trabalhando com uma planta folhosa, por exemplo, vamos dizer um alface. Se você tem um inseto desfolhador que vai se alimentar da folha, ele está causando um dano direto à parte comercializável. E pode ser por dano indireto, que danifica outras estruturas, mas que invariavelmente vão resultar numa perda da produção. Isso acontece, por exemplo, com uma broca de caule numa planta de laranja. Essa broca, que é um besouro, vai lá e vai se alojar no caule da planta. Essa planta vai se alimentar, vai se reproduzir ali, vai criar galerias nesse tronco, e essa planta vai ter dificuldade de absorver água, de absorver nutriente, consequentemente vai produzir menos laranja. Perdeu a produtividade, aconteceu o dano, mas o dano aconteceu de forma indireta, não é direto na parte comercializável, que é o fruto. Os danos, então, eles podem ser, os indiretos podem ser piores que os indiretos, muitas vezes. Existem exudatos, aí, substâncias açucaradas que são fruto da alimentação dos insetos, que podem tomar conta dessas plantas, impedindo até a fotossíntese dessas plantas. Esse é um exemplo bem típico da fumagina. Quando você tem insetos sugadores são insetos que se alimentam da seiva das plantas. No nosso curso a gente aprende bastante sobre essa questão da classificação desses grupos e os controles voltados para esses grupos. Ele, ao se alimentar da seiva, ele secreta um líquido açucarado, ele exuda, né? Na verdade é parte do sistema excretor, digamos, numa licença poética, ele faz um xixi de uma água muito açucarada. Nessa água se desenvolve um fungo, esse fungo pode impedir a fotossíntese dessa planta. Existem coisas piores do que isso, existem danos indiretos causados pela injeção de toxinas, que vão causar aí de deficiências, modificações morfológicas ou fisiológicas na planta. Muitas vezes você vai ter alguns frutos deformados, ou então plantas que não entram em estado de maturação por conta da injeção de toxinas. Um exemplo bem clássico disso é a soja louca. A soja louca é uma soja que não seca no campo, ela não entra no, no, no,
no período de colheita, porque o percevejo se alimentou dela em algum momento do desenvolvimento dela e injetou tomatoxina ali que vai impedir que ela entre em senescência. E no caso, um dano indireto que eu falei para vocês, que está relacionado com as pragas severas, é a transmissão aí dos fitopatógenos, que são essas bacterioses, os indivíduos que causam, as bactérias que causam bacterioses, e os vírus que causam, obviamente, viroses aí, que são, também estão dentro desses danos indiretos e que podem trazer muito problema para o seu sistema. É, a gente falou sobre o dano, a gente falou sobre os insetos, a gente falou, aprendeu a classificar ali de uma maneira grosseira, mas a gente aprendeu a identificar o que é os insetos. Tá, mas como que você usa isso dentro do manejo integrado? Aqui são os danos que eu mostrei para vocês. Ó. Aqui a gente tem nessa foto à esquerda a fumagina, aqui a gente tem um exemplo da soja louca, por sinal, que são plantas que atrapalham o momento da colheita. A gente tem problemas aqui com a alimentação de tripes em bananas, causando danos estéticos aos frutos. E, por final, aqui, viroses em tomates que destroem, danos indiretos que destroem, graças à ingestão aí dos fitopatógenos, que destroem a produtividade. Não, o inseto não precisa ir ali no tomate se alimentar, mas ao se alimentar da seiva no caule, nas folhas, ele injeta o fitopatógeno destrói toda a sua produtividade. É, sabendo disso, sabendo dos danos, sabendo o que são, sabendo diferenciar danos, sabendo diferenciar, aprendendo a reconhecer os insetos e conhecendo um pouco do ciclo da sua cultura, você vai estar pronto para fazer a parte mais importante de todo o manejo integrado de praga. A gente diz que a identificação do problema, a identificação do inseto é uma parte importante disso, a gente aborda bastante no nosso curso. Mas uma parte, a parte, porque isso tudo vai compor o alicerce do manejo integrado de pragas, que é a amostragem. A amostragem vai determinar o sucesso ou não do manejo integrado de praga. E você tem que fazer essa amostragem sabendo onde procurar, como fazer e quando fazer. Então, geralmente, a gente vai começar com o como para mostrar para vocês. Você vai ter uma área. Isso é só uma pincelada sobre como fazer a amostragem. Obviamente, as amostragens elas vão ser adequadas a cada lavoura, cada cultura vai ter um tipo de amostragem diferente. A gente aprofunda bastante isso no curso, que é uma parte muito importante. Cada tipo de inseto vai ter um tipo de amostragem diferente também. A gente vai pincelar algumas aqui. Que a gente vai fazer o primeiro, a gente tem que saber o como fazer, primeiro, como dividir a área, por onde começar, se você tem uma lavoura. Geralmente a gente vai dividir essa área em talhões, que são mais homogêneos, isso aí é um feeling de campo, é um sentimento que o cara vai aprendendo no dia a dia. Obviamente o manejo integrado de praga, ele fornece esse subsídio para você saber por onde começar, mas você tem que estar lá e entender quais são as nuances no campo de cada pedaço da lavoura, se uma área mais tem uma falha nutricional em determinado lugar, um lugar é mais sombreado, um lugar é mais encharcado, menos encharcado, recebe mais sol, tem um vizinho que planta a mesma cultura e não cuida tanto. Então, cada área vai depender de uma atenção diferente. Obviamente, você tem que saber onde procurar. Se você está trabalhando com um inseto desfoliador, obviamente você vai ter que procurar nas folhas o dano desses insetos. Se você está trabalhando com um inseto que se alimenta dos seus frutos, você tem que procurar nos frutos, você vai ter que saber onde fazer essa amostragem e como fazer essa amostragem, né? Que existem várias formas. Existem os principais tipos de amostragem são baseados num caminhamento. Você entra na sua lavoura em zigue-zague, em U ou em espiral e vai fazendo essa busca pelos insetos de seu interesse, que você sabe o que você quer já, e cada um vai ter uma característica interessante. Olha para você ver. O zigue-zague é muito interessante para quem está buscando lagartas na sua lavoura. Se você quer procurar lagarta, se você quer usar ou procurar lagarta desfolhadora, você pode optar pelo caminhamento em zigue-zague. Se você está procurando percevejos, é ideal que você faça a sua amostragem em U. Por quê? Porque o percevejo, ao contrário da lagarta, que ocorre mais em área toda, assim, podendo concentrar, mas o percevejo ele tem a tendência a fazer reboleira mais fácil. Percevejos são insetos sugadores que voam e que se comunicam muito bem de maneira química. São aquelas Maria fedida, quando você aperta ela já solta aquele cheiro. Isso é uma característica do inseto, de que consegue se comunicar muito bem de forma química. Por isso, eles tendem a ficar em áreas
mais concentradas. Se você está procurando várias espécies de insetos dentro da sua área, a espiral pode ser a melhor forma de você fazer essa amostragem, porque ela vai englobar a lagarta e percevejo, por exemplo. Ela vai, é uma forma mais generalista. Se você não sabe o que está procurando muito bem, faz a espiral, que não tem como errar. E você vai em cada ponto desse de amostragem, que são definidos por esses pontinhos verdes. Cada cultura vai ter a sua quantidade de amostragem por talhão, ou por área, ou por plantas. Você vai coletar um inseto diretamente, vai contar, vai procurar por pistas que esse inseto pode deixar. Alguns insetos não são tão fáceis de ser encontrados. Então você vai procurar por exúvias, por exemplo. O que são exúvias? São aquelas peles antigas, que é aquele tegumento antigo que o inseto deixa quando ele faz a troca de pele. Você pode procurar por fezes. Lagartas tendem a deixar muitas fezes quando estão se alimentando das folhas. É fácil de achar lagarta baseado nisso. A lagarta é um pouco mais porquinha. O tripes também, que é um inseto sugador, raspador ali pequenininho, ele também deixa fezes bem características que denotam que aquele indivíduo teve lá. E a injúria é uma forma bem clássica. O que ele deixou? Ele deixou um furo? Ele deixou uma folha comida, ele deixou uma punctura, que foi feita pelo aparelho para se alimentar. Tem fumagina? Se tem fumagina, possivelmente você teve um inseto, tem substância açucarada, então você teve o ataque de um inseto sugador ali naquela área. E assim você vai completando essas pistas desse CSI da vida agrícola e da vida florestal. E, ou então, você pode também lançar a mão de colocar armadilhas nesse ambiente para fazer a coleta desses insetos. Isso é muito importante. E aí você vai fazer uma contagem. Existem vários tipos de contagem. Existem contagens fixas, que é um número fixo de amostras por unidade de área. E aí você vai dizer assim, lagarta do cartucho, você tem um nível de controle. 20% das plantas que eu contei estavam raspadas. Então, talvez você precise fazer o controle. Se o nível de controle se passar de 20%, para ter o nível de controle, você tem que controlar, você tem que fazer alguma coisa, vai ter que tomar alguma atitude naquela área. Existem amostragens sequenciais, que são aquelas onde o número acumulado de amostras vai bater ali o nível de controle ou não. Isso aqui é usado para café, para citros, para algodão, para milho. Então você tem uma tabela de campo e que você vai andando. Amostra 1, tem inseto? Não. Amostra 2, tem inseto? Não. Amostra 3, tem inseto? Não. E aí, a partir do momento que você começa a encontrar esses insetos vão se acumular nessa tabela. E digamos que o limite superior é ali 10 insetos, você tem que tomar, se você fez 7, dentro de 7 amostras, 14 amostras, você tem um número fixo para número de amostragens e nível de limite superior para fazer o controle. Isso é muito importante para quem trabalha com culturas de várias, com culturas muito grandes, para você economizar tempo nas suas amostragens. Se as suas amostragens sequenciais baterem o nível de controle logo no começo, não tem dúvida que a tua área está infestada, você vai ter que tomar alguma atitude. Isso aqui a gente aborda bastante também no nosso curso, explica como usar essas tabelas para algumas culturas e explica de uma maneira geral também como usar essas tabelas. Ou você pode lançar a mão de algumas armadilhas. Existem armadilhas luminosas, que são aquelas não específicas. Você coloca uma luz que pode atrair os insetos e vai ter um raio de ação bem grande, um raio às vezes até de 750 metros. Para a cultura do arroz, a gente usa armadilha luminosa para algumas pragas, principalmente aquáticas, da cultura do arroz. Você tem alguns tipos de armadilha ou de coleta que são específicos para algumas culturas, como o pano de batida para soja, é bem específico para essa cultura. Existem armadilhas alimentares que podem ser colocadas em pomares, na fruticultura é muito utilizado para a mosca das frutas, aquelas armadilhas alimentares que tem ali um suco ou uma proteína, melhor usar a proteína, por curiosidade, dizendo isso, porque muitas vezes é feito a amostragem com essas armadilhas alimentares. Não sei se alguém teve essa curiosidade de ver já, para atrair a mosca das frutas, para fazer a contagem e monitoramento da população. Antigamente era usado uma substância açucarada com suco de fruta nessas armadilhas. Só que por ser um suco de fruta e açúcar, atraía também polinizadores. Hoje em dia a gente usa mais alguns atrativos proteicos para a mosca da fruta, específico para a mosca da fruta, que não atrai polinizador. Então a gente já tem armadilhas alimentares que são voltadas especificamente para alguns insetos, não atacando aí organismos não-alvos. Isso é muito importante do ponto de vista da sustentabilidade. Aí a gente tem armadilhas de cola, do tipo stick,
que são aquelas que o inseto vem, fica colado, porque você tem uma armadilha de uma determinada cor, ele é atraído por aquela cor, vem, cola e não pode mais sair dali, ali ele morre. E isso pode ser feito com bandejas de água também, bandejas onde você faz uma lâmina de água, quebra a tensão superficial da água, só para o inseto afundar nessa bandeja colorida, muito das mesmas cores, geralmente das armadilhas adesivas, para também fazer esse monitoramento, ou até mesmo coleta massal, quando você quer coletar muito desses indivíduos. Aí a gente tem armadilhas com feromônios extremamente eficientes, extremamente direcionadas para aquela espécie. Feromônios, pessoal, são substâncias químicas utilizadas pelos insetos para comunicação ali dentro da mesma espécie. Os mais famosos são os feromônios sexuais. Então, muitas vezes, a fêmea ou o macho emite uma substância química para comunicação intraspecífica ali dentro da mesma espécie, comunicação sexual. O que a gente faz? A gente identifica esse feromônio, identifica essa substância química, faz uma armadilha falsa ali, solta esse cheiro do campo, o inseto iludido vem achando que ele vai ter uma noite maravilhosa de amor com a sua parceira, e ele chega enquanto uma armadilha fica preso e acabou para ele. Também a gente pode fazer o tapping, que é uma técnica muito utilizada para trips, que é você bater a planta para fazer a amostragem. Isso é utilizado para o trips, porque o trips é um inseto muito pequeno e que consegue se esconder em pequenas estruturas da planta. Você precisa bater essa planta para tirar esse inseto do seu esconderijo. Aqui eu tenho um exemplo de cada uma das situações. À esquerda a gente tem uma armadilha luminosa, como disse para vocês, que abrange grandes áreas. À direita, panos de batida essenciais para monitoramento de percevejos na cultura da soja. A tal da armadilha caça-mosca, aí, do atrativo alimentar para fruticultura. Uma cabaninha com feromônio. E lá dentro, se vocês verem, tem uma borrachinha que parece um prendedor ali de um tubo, alguma coisa. Dentro dessa borracha ou nessa borracha está impregnado o feromônio sexual que eu disse para vocês. Aí dentro dessa armadilha a gente tem uma cola, o inseto vem aqui achando que vai ter ali sua noite maravilhosa, que achou o amor da vida dele, que vai conseguir reproduzir, e quando ele entra aqui dentro ele fica colado e era o início de um sonho, mas a expectativa foi totalmente adversa. E você pode fazer tanto o monitoramento desse inseto quanto a coleta massal. Coleta massal, pessoal, quando eu digo coleta massal, é quando você coleta uma grande quantidade desses indivíduos como forma de se fazer um controle dele através dessas armadilhas. Aqui são as armadilhas que a gente tem do tipo stick, que são aquelas com cola em diferentes cores. A gente tem as armadilhas no chão, ali no caso, que podem ser as armadilhas com água, e a gente tem um exagero que é utilizado muito em casa de vegetação, que são essas faixas adesivas coloridas gigantescas que o pessoal coloca muito em produção de flor, que geralmente tem toda a extensão da casa de vegetação, onde está impregnado ali uma cola também, é uma faixa adesiva, onde o inseto se sente atraído, vai lá, cola nessa faixa, e o agricultor, o técnico, ele só vai lá e recolhe essas faixas, faz a substituição. É muito comum para a questão da ornamental, né? Plantas ornamentais ali no caso, porque qualquer dano na ornamental é um dano direto ao produto, então se evita isso. E hoje em dia a gente parte de um princípio que, por mais que você não vá se alimentar da planta, por mais que ela tenha uma finalidade ornamental, é essencial que você tenha nessa planta um manejo sustentável do ponto de vista econômico, social e ambiental. Então não é interessante que o aplicador fique exposto, que quem trabalha fique exposto à substância química, não é interessante que você tenha técnicas muito caras para fazer o manejo, então tem que ter um equilíbrio econômico para o produtor, e não é interessante que você destrua esse ambiente com a utilização de vários produtos químicos. Então você tem que obedecer esse tripé de sustentabilidade ambiental, social e econômica dentro das técnicas do manejo integrado de praga quando você for utilizar. E obviamente, sabendo onde procurar e como procurar, você tem que saber quando amostrar. A gente tem uma distribuição básica para as plantas, assim, geralmente no estágio vegetativo da planta, que é quando ela está se desenvolvendo, você vai fazer a busca por bloqueadores de caule, causadores de mortalidade em mudas. Um exemplo bem típico são aquelas lagartas de solo, grilos, que adoram derrubar a tua mudinha no campo. Você vai procurar por insetos sugadores por pragas de solo nesse período inicial do desenvolvimento das plantas.
Quando você está com plantas em floração, quando iniciou o processo reprodutivo, obviamente, se você tem flor, começa a sua preocupação por pragas de flores. Então, você, quando a sua planta está entrando em floração, você tem que começar a abordar a sua amostragem voltada para isso. E quando você já está com a sua planta no processo reprodutivo final, com frutos ou com grãos, você tem que procurar por sugadores de grãos e por bloqueadores de frutos e fazer essa amostragem. Quem você amostra durante todo o período? Minadores, insetos desfolhadores, que aqueles que são minadores, são aqueles que botam os ovos nas plantas, e as larvas ou lagartas desses insetos criam aquelas minazinhas nas folhas ou no caule das plantas, que vai atrapalhar a fotossíntese e abrir porta para patógenos. Os desfolhadores são aqueles que se alimentam desfolhando, comendo a folha propriamente dita, e mosca branca. Mosca branca é um inseto sugador da família dos hemípteros, ele não é um díptero, ele não é uma mosca de verdade, é só chamado de mosca branca, mas ele não é uma mosca. Esses três indivíduos, esses grupos, né, dos minadores, desfolhadores e a mosca branca, você deve amostrar sempre. Por que a mosca branca você deve amostrar sempre? Porque além dela apresentar uma grande resistência ao manejo com inseticidas, esse indivíduo ele é transmissor de viroses em basicamente, uma grande parte das culturas que existem, ele é causador de transferência de virose. Então é um inseto muito preocupante para a agricultura mundial de uma maneira geral. Então assim que você faz, tem que saber quando amostrar também, como amostrar, onde procurar e quando procurar. Isso é a base do manejo integrado de praga, que vai levar você para essa pirâmide. Quem fez o curso com a gente cansou de ver em prova, que é a pirâmide do manejo integrado de praga. Da base para a pirâmide, como se fosse uma pirâmide alimentar. Se você tem uma pirâmide alimentar para o ser humano, o que, que você faz? Lá embaixo da pirâmide, você teria as suas frutas, legumes, materiais integrais, tudo que é saudável, tudo que você pode consumir em grande quantidade. E vai diminuindo a quantidade até que você chegue nas coisas gostosas. Obviamente, você vai chegar nas frituras, nos doces que estão lá em cima, que você tem que usar em menor quantidade. No manejo integrado de praga, existe a mesma sequência. A gente começa o manejo integrado de pragas dando prioridade para todas as técnicas que envolvem a manipulação do ambiente, que vão da adubação até as plantas companheiras que você vai escolher para estar junto com a tua cultura. Passando disso, a gente vai para o controle biológico conservativo, que é aquele controle biológico onde o seu ambiente é tão agradável, mas é tão agradável para os inimigos naturais, que os inimigos naturais gostam de vir para o seu ambiente e, consequentemente, vão oferecer para você um serviço ecológico de controle das suas pragas. Fora isso, quando você tem a manipulação do ambiente, você tem um controle biológico conservativo legal, você lança a mão, se não está dando certo, você lança a mão do controle comportamental, que é aquele com a alteração causada por feromônios, você vai lançar a mão dos feromônios. À medida que vai subindo, pessoal, quanto mais para cima você está nessa pirâmide, mais as modificações que você causa afetam o ambiente. Quanto mais na base, mais sustentável, vamos dizer assim, menos interferência você causa no ambiente. Com a medida que você vai subindo, você vai causando mais interferência nesse ambiente. Em quarto lugar, a gente tem um controle genético, quando a gente pode lançar mão de cultivares que sejam resistentes às pragas, que sejam resistentes a alguns organismos geneticamente modificados, tudo entra nessa parte. Controle físico e mecânico vem logo acima, quando você bota fogo em um determinado ambiente, você bota fogo no resto cultural, quando você tem que fazer podas muito agressivas, quando você tem que fazer esse tipo de coisa, você está nessa questão toda do controle físico e mecânico, que já altera um pouco mais seu ambiente. Controle biológico inundativo, quando você compra o seu inimigo natural de algum laboratório, como você vai lá e compra o inimigo natural que foi multiplicado em laboratório e traz para o seu ambiente. Ele ainda é muito melhor que o controle químico, mas ele também pode causar algumas alterações, principalmente quando a gente está trabalhando com controle biológico baseado em micro-organismos. Quem são esses indivíduos? São os entomopatogênicos. Entomo de inseto, patogênico de que pode causar doença. Então, são fungos, bactérias, vírus que causam doenças aos insetos. A gente tem exemplos clássicos de indivíduos que podem ser usados nesse controle biológico inundativo, como, por exemplo, Bovéria baciana, um fungo que causa doença
nos insetos e é excelente para fazer o manejo de pragas em algumas culturas. Porém, tem que saber usar a Bovéria baciana com muito cuidado. Por quê? Porque Bovéria não é generalista. Então, ela ataca tanto ao seu organismo praga, como ela ataca o polinizador, a pobre da abelhinha, que só está passando ali no caminho para a sua colmeia, e ataca também o inimigo natural. Ela não escolhe, é uma doença generalista dos insetos. Então, é ideal que você faça com certo cuidado esse uso também do controle biológico inundativo. Por isso, é importante você aprender como usar todas essas ferramentas. E se nada deu certo, a gente parte para o controle químico. O controle químico dentro do manejo integrado de pragas deve ser a sua última alternativa. Eu sempre gosto de fazer uma analogia. Se você sente uma dor, você está em casa e sente uma dor, você avalia essa dor, eu preciso tomar um remédio ou eu não preciso tomar um remédio? Talvez essa dor seja fruto de uma noite muito ativa de bebidas ou comidas que atinja seu fígado e causa uma dor de cabeça em você. Você opta por simplesmente descansar, tomar água de coco e dormir, e essa dor vai embora. Bom, se essa dor não vai embora, você tem opção. Você vai até um médico e o médico vai dizer para você: você só tem a dor? Ela está muito forte? Você vai dizer: sim, eu só apresento a dor. Ele vai te passar um analgésico, que não é tão bom quanto tomar uma água de coco e dormir, porque já é um medicamento, mas ainda está bom, vai controlar a sua dor. Se você vai a esse médico e ele fala: você tem dor e tem mais alguma coisa? Você fala: sim, eu sinto que tem aqui na minha garganta está doendo, mas ela está um pouco vermelha, doutor. Se ela está vermelha, não é só uma dor, você tem também uma inflamação. Então, só o antitérmico, só o analgésico não vai resolver. Então, o médico prescreve para você, além do analgésico, um anti-inflamatório, que vai diminuir aquela vermelhidão, aquela inflamação que você tem na sua garganta. Só que você vai lá e, de repente, não resolveu, a dor continua. Você olha na sua garganta e tem uns pontinhos brancos. Você vai ao médico e o médico vai falar: ok, não é assim uma simples dor, não é uma simples inflamação. Esses pontos denotam a formação de placa bacteriana. Você está com uma infecção e eu vou te passar um antibiótico. O antibiótico é o último medicamento que o médico quer passar para um paciente, porque ele já vai causar várias alterações no corpo desse paciente. Vai não só curar a doença, ele vai curar a sua infecção, mas ele também vai alterar a sua microbiota intestinal, vai alterar a sua absorção de nutrientes por alguns dias, e você vai usar esse antibiótico só em último caso. Até porque, se você tomar esse antibiótico só quando você sentiu a dor, que podia ser curada só com a sua noite bem dormida de sono e um copo de água de coco, se você tomasse esse antibiótico sem a necessidade, você poderia forçar que as bactérias do seu corpo ou outras bactérias ganhassem uma resistência a essa molécula de antibiótico. Então, o antibiótico é a última ferramenta que o médico vai usar no caso de controlar alguma coisa em você. Da mesma forma, dentro da nossa área agrícola e florestal, a aplicação do controle químico é equivalente ao antibiótico. Sempre quando você faz o controle químico, você altera todo esse ambiente, você altera a microbiota desse ambiente, você vai retirar desse ambiente inimigos naturais, você vai causar uma mortalidade. Por isso, o controle químico sempre será nossa última opção. A gente aprende como lidar com essa resistência do nosso curso, a gente aprende como conversar com tudo isso, e aprende, mais importante do que isso, como conectar todas essas tecnologias. Então, como considerações finais, pessoal, o que é importante para manejar insetos pragas? É importante que vocês entendam a dinâmica entre os organismos, é muito importante que vocês se familiarizem com esses conceitos e que vocês entendam todas essas questões de como lidar com os níveis populacionais para tomar uma decisão, baseado nessa, como você vai tomar essa decisão, conhecendo todas as metodologias de amostragem disponíveis, que são aquilo que eu disse para vocês, como, quando e onde fazer essa amostragem. Isso é essencial para que a gente tenha sucesso num programa de manejo integrado de pragas, e era isso, essa pincelada que eu queria dar para vocês nessa noite sobre manejo integrado de pragas. E eu acho que agora a gente vai abrir para algumas perguntas. Eu não sei, vai ser engraçado, porque eu estou trabalhando com dois monitores, então o professor não está respondendo vocês aqui, eu só estou olhando para o lado para ver o monitor, onde agora Josnei aparece para mim. Diga, Josnei, tudo bem? Exato, professor. Agradecer muito sua participação, assim, foi muito esclarecedora durante o evento. Obrigado. Aqui, o pessoal foi compartilhando aqui o que achou do conteúdo, então, assim, foi excelente. Agora eu vou te deixar em tela cheia, Marcelo, a gente selecionou algumas perguntas, elas vão aparecer aí para você
Joia. Em forma de pergunta aí no bate-papo, na frente da tela. Aí você vai respondendo para a gente, tá joia? Tá bom, vamos tentar. Beleza. Vamos lá, vamos à primeira pergunta da noite. Ainda aguardando. Aproveitar para beber água, né, pessoal? Ó. O José Cleidson de Jesus Lima pergunta para a gente aqui. A cochonilha nas palmas, qual é a melhor forma de controle? José, vou te dizer assim, cara. É muito difícil você responder uma pergunta direta de controle de cochonilha, assim. Cochonilha é um indivíduo bem complicado. A gente brinca que o profissional do manejo integrado de pragas, ele, uma das razões para a gente existir é a cochonilha. A gente tem, sim, mecanismo de fazer o manejo da cochonilha de forma até sem utilização de inseticidas. A gente consegue fazer isso baseado ali na utilização de algumas caudas que vão utilizar... algum sabão para quebrar essa tensão superficial da água. Você pode colocar nesse sabão ou álcool, pode colocar um álcool para melhorar e um óleo mineral que vai fazer ali junto com essa mistura, vai matar essa cochonilha por afogamento. Se você procurar ali essa receitinha de calda, Zé Cleidson, você vai encontrar com facilidade algumas normativas, alguns informativos da própria Embrapa, que são bem dinâmicos assim para fazer esse manejo. Mas é sempre ideal entender que esse ambiente onde a cochonilha vai aparecer nessa forma tem que ser estudado, cara. É o que eu quis dizer para vocês hoje aqui na nossa palestra. O problema que você está vendo muitas vezes não é o problema real. Se você tem um problema com cochonilha, o que é a cochonilha, pessoal? Cochonilha é um inseto sugador da família dos hemípteros, da ordem dos hemípteros, que vai ali se acoplar na planta para sugar a seiva dela. A gente tem dois tipos de cochonilha principal, que são as cochonilhas de corpo mole e as cochonilhas de carapaça. Uma característica assim interessante, José Cleidson, todo inseto sugador, invariavelmente, vem para a sua cultura por conta de... possivelmente desequilíbrios nutricionais. Por quê? Porque esse indivíduo vem em busca, basicamente, de nitrogênio livre na seiva. Então, acontece o seguinte, você faz uma adubação com nitrogênio, com uma fonte nitrogenada. Deficiente em nitrogênio ou em excesso de nitrogênio, a planta, se você botar pouco nitrogênio, a planta não vai conseguir formar aminoácido suficiente para completar a produção das proteínas dela. Se acontecer isso, se faltar, se não conseguir completar a produção, vai ter aminoácido livre na seiva e o inseto vem pegar esse aminoácido. Se você faz adubação em excesso, essa planta vai produzir muito aminoácido, vai produzir as proteínas que ela precisa e vai sobrar, em uma hora ela vai parar de produzir a proteína e invariavelmente vai sobrar aminoácido na seiva. Então, tanto adubação nitrogenada em escassez ou em excesso, vai facilitar o aparecimento de cochonilhas e outros insetos sugadores, como pulgões, percevejos. Então, é muito importante que a gente entenda o porquê de estar aparecendo a cochonilha e não só saiba como controlar essa cochonilha. E é isso que a gente aborda bastante no curso. O porquê. Todas essas técnicas de adubação corretas, elas são... ligadas diretamente com essa parte de manipulação do ambiente. Todo cuidado com o solo está ligado à manipulação do ambiente. É muito importante entender essa dinâmica entre adubação e aparecimento de pragas. Então, tem como fazer esse controle, utilizar uma calda, sabão, óleo mineral e água, mas é importante você entender por que que ela está aparecendo ali em grandes quantidades. Às vezes, você pode estar errando na adubação dessas plantas e está favorecendo o aparecimento desses insetos. Então, é sempre essencial que dentro do manejo integrado de pragas, a gente não saiba só como controlar, mas entenda, faça uma anamnese daquela região, daquele lugar e entenda o porquê que aquilo está acontecendo. Tá bom, Zé Cleiton? Próxima pergunta. Matias Pereira diz, trabalho na Activus e não estamos conseguindo amenizar as moscas do estábulo. Já tentamos a Tox, Tratox, Cubic, está dando conta. O que você indica? Mais uma vez eu vou te dizer de novo aqui, Matias, se você está tentando tanta coisa, se você tentou mais de um princípio ativo, se você tentou
fazer aplicação de mais de um produto, e isso não serve só no caso da mosca do estábulo, mas serve para várias, para qualquer praga. Se você está tentando fazer o controle e você está vendo que não está dando certo, você tem que ir nesse ambiente e fazer essa avaliação do ambiente de uma maneira um pouco mais detalhada. Alguma coisa você está deixando passar ali. Está na hora de você colocar um manejo integrado de pragas nesse ambiente, para que você entenda o porquê que está acontecendo isso, cara. Se essa população está muito alta, você não dá para a gente responder assim sem ter acesso ao local. Você tem que ir lá e tem que entender o que está acontecendo nesse ambiente. Você está permitindo que esse indivíduo se reproduza? Você está favorecendo, de alguma forma, que a dinâmica populacional desse organismo esteja assim, numa atividade muito alta, que proporcione a ele um ambiente ideal para que ele se reproduza? Então, vamos de novo de encontro a isso. Vamos entender o que está acontecendo, Matias. Vai lá, pode procurar material na internet, é fácil você encontrar. Procura lá, manejo integrado da mosca dos estábulos. E você vai ver algumas dicas de como você fazer isso, cara. Porque tem que ter um problema além de só a presença do indivíduo. O inseto só se reproduz em grande quantidade quando ele tem ambiente extremamente favorável para ele. Então, é essa a análise que você tem que fazer. Não procura o produto químico, procura a razão. Às vezes, é um trabalho de médio e longo prazo, mas tem que ser feito, porque senão você só vai aplicar inseticida, só vai aplicar produto, e isso vai trazer uma resistência muito alta a esses organismos, e não vai resolver o seu problema. Então, a abordagem tem que ser outra. Não tem que perguntar o que indicar, mas por que isso está acontecendo? E aí é uma análise que você tem que fazer ali no seu ambiente mesmo. Fica difícil a distância a gente dizer, mas é essa dinâmica que você tem que entender. Por que que os níveis populacionais estão tão altos? Tá certo? Próxima pergunta. O Francisco Buarque diz: a joaninha é considerada o inimigo natural da cochonilha e pulgões? Francisco, muito obrigado pela sua pergunta, Francisco. Eu adoro quando a gente tem alguém que reconhece a importância do inimigo natural. Sim, as joaninhas são excelentes inimigos naturais, não só, principalmente de pulgões, Francisco, mas elas atacam, elas se alimentam também de cochonilhas, elas se alimentam de tripes, elas se alimentam de ovos de algumas pragas, de outras pragas. As joaninhas, a gente conversou sobre mosca branca, um dos maiores inimigos naturais de mosca branca é uma joaninha que consegue se alimentar da fase jovem dela, uma joaninha bem pequenininha, pretinha. É muito legal isso. Então, sempre que possível, tente fazer com que as joaninhas permaneçam no seu ambiente, no seu agroecossistema, na sua floresta, no seu jardim, na sua horta caseira. Sempre que você vê uma joaninha por lá, agradece para ela, porque ela está prestando um serviço ecológico essencial no controle das pragas daquele ambiente. Existem outros insetos que são excelentes também no manejo de outros inimigos naturais, excelentes, Francisco. A gente pode citar vespas são excelentes inimigos naturais de lagartas, de organismos de corpo mole, pulgões e tal. A tesourinha ela é um excelente inimigo natural. Sempre que você vê uma tesourinha também, pode saber que ela está fazendo uma limpeza na tua área ali, é muito bom. Existem alguns percevejos muito importantes para o manejo integrado de praga também. São organismos que você tem que priorizar que estejam no seu ambiente. Até tem uma coisa assim, quando eles estão presentes no ambiente, no teu agroecossistema, é um bom sinal. É sinal de que seu ambiente tende a ser saudável. Então é muito importante que isso aconteça. São, sim, excelentes inimigos naturais, Francisco. Próxima pergunta na tela para a gente. O Guilherme Cebola Giraldi pergunta: professora, a senhora acha que devido ao pouco uso ou uso errado do MIP, teremos praga sem controle algum em alguns anos? Guilherme, vou te dizer o seguinte, cara. Infelizmente, realmente, o que a gente constata no campo é que o manejo integrado de pragas ainda não é utilizado. Desde a época que eu me formei lá em 2008, e mesmo assim, desde essa época, eu percebo que ainda existe uma coisa muito teórica em relação ao MIP para algumas culturas. Mas eu posso te garantir, Guilherme, que esse cenário está mudando. Hoje em dia, a gente começa a perceber essa mudança, e essa mudança ela vem por várias razões. Nem sempre as mudanças acontecem por razões que são,
que são dignas, assim, não são por vontade simplesmente de mudar, mas elas acontecem também por pressão. E hoje em dia a gente percebe que a sociedade não quer consumir produto que seja oriundo de uma produção que não é sustentável. Os conceitos de produção no Brasil, principalmente, estão mudando. Lá fora, o manejo integrado de pragas é muito mais usado, mas isso está mudando no Brasil, Guilherme. Hoje em dia, a gente consegue perceber que algumas culturas já têm exemplos muito... de muito sucesso utilizando o MIP na sua totalidade, com cobertura de solo no inverno, com diversificação, com utilização de organismos para controle biológico, utilizando flores como recurso floral, e a gente realmente tem visto que quem utiliza o manejo integrado de praga tende a ter um rendimento maior na sua produção. Se é na área das frutíferas, você tem frutos de maior qualidade, que ganham um preço de mercado por conta dessa qualidade, que são frutos padrão exportação. Então, isso está mudando. Mas, assim, a gente já tem problemas com algumas pragas de difícil controle, Guilherme. Hoje em dia, a gente já tem, e eu digo para vocês o exemplo da mosca branca. A mosca branca é um problema muito sério em vários lugares do mundo. Felizmente, hoje em dia a gente está conseguindo colocar no mercado vários produtos biológicos para fazer o manejo dessa mosca branca, e a gente está conseguindo quebrar um pouco desse problema da resistência desse indivíduo. Porque se continuasse do jeito que era feito há 5, 6 anos atrás o manejo, às vezes era lançado uma molécula inseticida para o manejo da mosca branca, e as populações de mosca branca no campo já tinham resistência à dose de campo dessa molécula nova por resistência cruzada a outras moléculas de inseticida. Então você lançava uma molécula no mercado nova com a esperança de fazer o manejo da mosca branca, e a população de mosca branca no campo já era resistente àquela molécula por resistência cruzada genética a outras moléculas que já estavam no mercado. Então a gente corria um sério risco disso acontecer, mas felizmente caiu no gosto dos técnicos e dos produtores essa questão da utilização dos biológicos e da utilização do manejo integrado de praga. Como eu disse para vocês, não foi por amor, foi por dor que começou essa mudança, mas a gente está conseguindo inverter. Senão a gente ia chegar nesse ponto, sim. Possivelmente a gente ia ter alguns insetos, não com impossibilidade de manejo, mas assim, com grande dificuldade, que ia precisar de um aporte financeiro muito grande e tecnológico muito grande para ser feito o manejo dessas pragas. Então, o manejo integrado de praga, ele também funciona para isso. Funciona para que você evite, ótima pergunta do Guilherme, porque essa questão toda do manejo integrado de praga funciona também como um tampão para que você evite o surgimento dessas super pragas no futuro. Próxima pergunta, da Ana Carolina de Oliveira. Como manejar o ambiente agrícola para favorecer os inimigos naturais, principalmente em monocultivos? Então, Ana Carolina, essencial a sua pergunta. Eu vou te dizer o seguinte. Você, em monocultivos comerciais, assim, de larga escala, grandes áreas, é um pouco mais difícil você manejar esse ambiente para que você tenha essa introdução dos inimigos naturais ali. Em ambientes um pouco menores, você consegue fazer isso com primor. Como você faz isso? Arquitetura do ambiente. É o que eu disse para vocês. Primeiro, você tem que trabalhar cobertura de solo, não deixar esse solo vazio. Plantas espontâneas. Existem algumas plantas espontâneas que têm uma alta capacidade de atrair inimigos naturais. Se você não tem um exemplo, picão preto. Picão preto é uma excelente planta para atração de inimigos naturais. No cerrado, sempre que você acha uma planta de picão preto ali, bate ela que você vai ver um percevejo pequenininho assim, correndo. Depois vocês procuram ele na internet, dão uma olhada na foto dele e vocês vão conseguir reconhecer ele nas plantas, que chama Orius. O Orius é um predador extremamente eficiente de várias pragas e eles adoram estar nessa planta do picão preto. Você pode, se você não tiver só essa questão de algumas espontâneas, você pode introduzir nessa área recursos florais, Ana Carolina. Recursos florais são plantas com a capacidade de produzir flores e atrair ali inimigos naturais. Por quê? Porque alguns inimigos naturais precisam de substâncias açucaradas e, além de se alimentar das pragas, para atingir a maturidade sexual, para poder entrar em período reprodutivo, eles precisam de néctar e pólen. Pólen é uma fonte de nitrogênio, uma fonte proteica para o inseto, para ele poder maturar os ovos dele, por exemplo. Então ele vem para essa área para se alimentar nessas plantas que têm flores e eles acabam consumindo outros insetos ali. Então, essencial que você faça diversificação desse ambiente.
Se você está trabalhando com uma área muito grande, ali com monocultivo, em grandes áreas, existem coisas que você pode fazer, existem mecanismos que você pode fazer para facilitar. Você pode lançar mão de quebra-ventos, você pode deixar corredores naturais ali entre na sua produção para favorecer a manutenção e que esse ambiente fique agradável para os inimigos naturais. Basicamente, o que você tem que fornecer para o inimigo natural? Você tem que fornecer abrigo, você tem que fornecer microclima. O que é microclima? Um lugar confortável para ele ficar, principalmente nas horas mais quentes do dia, e você tem que oferecer alimento alternativo ou presa alternativa para ele. Quem faz isso com melhor disposição são plantas que têm flores, que a gente chama de recursos florais. Então, o principal mecanismo para atrair esses indivíduos para o ambiente é através da manipulação do ambiente com quebra-vento, com cobertura de solo, com plantas espontâneas, com introdução de recursos florais. É a melhor forma de fazer isso, tá certo? Próxima pergunta do Germano da Silva Araújo. Pessoal, vou copiar uma pergunta, pois achei interessante. Como manejar o ambiente? É a mesma pergunta do Germano e da Ana Carolina, era a mesma pergunta. Então, Germano, respondido a sua pergunta também. Introdução de inimigos, para atrair inimigos naturais, você tem que manejar o ambiente, trazendo ali principalmente recursos florais, para que você tenha não só recursos florais, mas você tem que fornecer para ele abrigo, alimento e presa alternativa e microclima agradável. Então é isso aí que a gente faz, respondido as duas perguntas. A Débora Laís Silva pergunta, a utilização de plantas resistentes é um fator positivo para o controle de insetos pragas? Débora, existe uma questão aí que a gente tem que levar em consideração. Quando a gente trabalha com plantas resistentes, existem tipos de resistência diferentes. Existem plantas que são resistentes, mas elas são resistentes porque elas não são atrativas, porque o inseto não consegue se alimentar delas, ou porque elas são tóxicas às pragas, aos insetos. Existem questões diferentes. Aqui a gente tem que abrir um parênteses para explicar isso, por quê? Porque a utilização de plantas resistentes num ambiente manipulado adequadamente não causa problema nenhum para o manejo, é um fator positivo para o manejo de insetos praga. Se a gente abrir um precedente para nessas plantas resistentes a gente conversar sobre organismos geneticamente modificados, por exemplo, plantas que carregam no seu material genético genes de uma bactéria conhecida como Bacillus thuringiensis, que é uma bactéria capaz de produzir proteínas que são tóxicas aos insetos e causam a mortalidade dos insetos. Se você está trabalhando com a resistência genética desse tipo, se você está trabalhando com organismos geneticamente modificados, você tem que fazer um manejo desse ambiente para que ele seja realmente positivo. Então, o que a gente faz, Débora? A gente faz o que a gente chama de áreas de refúgio. Quando a gente está trabalhando com no outro cenário, onde a planta simplesmente ela não é atrativa, ela não é saborosa para o inseto, esse tipo de resistência, ou ela consegue aguentar, ela é resistente porque ela aguenta uma pressão de alimentação maior, totalmente positivo. Quando a gente fala de organismos geneticamente modificados, a gente tem que tomar cuidado, um único cuidado, que é a inserção das áreas de refúgio, que são áreas onde você vai ter plantas que não são resistentes ao ataque dessas pragas, por uma simples razão, para que não force ali, para que não exista ali uma pressão de seleção que vá forçar a resistência desses insetos a longo prazo à tecnologia transgênica. Então, você tem que tomar cuidado para que não... vai ser positivo se nesse ambiente você mantiver áreas com plantas não resistentes para que a população desses insetos não seja pressionada ali a sofrer uma mutação e se tornar resistente à tecnologia transgênica. Uma vez que você faça isso, todos esses ambientes são positivos ao controle de pragas. Uma vez que você faça, siga todas essas questões. Aí todos os ambientes são positivos. Mas se você fizer a utilização da resistência transgênica sem esses cuidados com a resistência dos insetos para não gerar uma pressão de seleção, aí é ruim. É o único cenário onde é ruim. Não é ruim a tecnologia. É ruim usar a tecnologia de maneira errada. Isso tem que ficar bem claro. Então, usando a tecnologia de forma correta, não tem problema, sempre será positivo, tá certo? Acho que o Josney disse ali que está encerrado as perguntas, não sei, Josney. Josney voltou. Não, Celino. Olá. Tá ao vivo, pode falar, tô te ouvindo. Bom, pessoal, Josney tá... Bom, aqui tá o nome do Josney, mas é o Celino que tá falando.
Eu gostaria, sim, de agradecer aos palestrantes, né? O Marcelo, brilhante sua palestra, parabéns, cara. Obrigado, Felipe. É fantástico, tá? Não, sem palavras para expressar. Eu vi vários comentários também, então esse aí é unanimidade. Muito bom mesmo. Obrigado, cara. Obrigado. Tá? E você é top, meu. Então, gente, muito obrigado a todos que assistiram, né? E aqueles que não puderam assistir poderão assistir a gravação posteriormente. E os nossos cursos são assim, esse é o padrão, né? O Marcelo é um exemplo, né? E a gente sempre procura aí trazer profissionais, professores de alto nível, com boa didática, para que a gente possa trazer aí, ou formar o pessoal aí de qualidade. Então, meus parabéns, e amanhã teremos mais duas palestras e depois de amanhã mais duas. Então, boa noite a todos e que tenham um bom resto de semana. Beleza? Um abraço. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite.